Olá, muito boa tarde para você que está chegando agora aqui ao canal do YouTube da TVC. Venha com a gente vai começar aqui a nossa resenha pré-jogo, trazendo informações, análises, números dessa partida que vai acontecer logo mais entre Fortaleza e Maracanã. Tudo pronto na Arena Castelão, todos os detalhes aí sendo finalizados. A gente vai tocando por aqui e, claro, do meu lado, para trazer sempre aquela irreverência que você gosta e que já virou sua companheira de todos os dias, né? O Homem Mau, muito boa tarde para você. Valeu, forte abraço, grande a nossa, da produção aqui dessa jornada esportiva, a nossa Loura Mar. Bom, jogo, empate, pênalti. Vitória do Fortaleza, final, num banjadinho do nosso Maurinho, ok? Vitória do Maracanã, aí vai dar uma zebra. É uma zebra danada, gente. Aí teremos Maracanã contra a equipe do Ceará. Ceará está na final, como eu falei ontem, já é antecipadamente vice-campeão, no mínimo. Que pode chegar ao título, enfrentando ou Fortaleza ou Maracanã, que para mim vai enfrentar, Lourabá, o time do Leão. É, sem sombra de dúvidas, Homem Mau, a gente, jogo após jogo do Fortaleza, a gente vem colocando o Fortaleza como favorito e coloca o Fortaleza nessa condição, por quê? Fortaleza é um time de Série A, tem uma folha aí de jogadores, que é uma folha altíssima, a gente chama, né, time milionário, é de fato uma equipe que está num patamar acima e, obviamente, a gente espera muito mais do que o Fortaleza tem apresentado. Especialmente nessas últimas partidas. A gente continua colocando, na sua opinião, o Fortaleza como favorito para esse confronto de hoje. Lembrando que a partida passada aconteceu também na Arena Castelão, mas o mandante era o Maracanã. Hoje, o Fortaleza não só leva o seu sócio torcedor, como também fez promoção para as mulheres. E aí, o objetivo é esse. Mesmo lotar assim, Lourama, permita deu mais torcedor do Fortaleza não ser o mandante do que o próprio time. Sim. Lá do Maracanãú. Maracanã de Maracanãú. Entendeu? Não sei se hoje vai dar um bom público também lá, do pessoal dessa cidade bonita, linda de Maracanãú. Agora, na verdade, eu repito, você disse, Fortaleza é um time milionário. Milionário em relação a quem? Ao Maracanãú. Entenda bem, porque a gente não pode também fazer um confronto entre Fortaleza em termos de money. Corinthians, Fortaleza, Palmeiras. Mas esses times aí também são considerados times milionários. Eu estou dizendo, você não pode comparar. Tipo assim, Fortaleza, milionário em relação a Flamengo, a Sociedade Esportiva Palmeiras, entenda bem. Eu entendi, Homem Mau, entendi, inclusive, que você já está querendo briga uma hora dessa. Não, não quero briga, não. E quero, se quiser, eu quero briga mesmo. É para brigar mesmo. Eu vou dizer, eu vou comparar. Agora, em relação ao Maracanã, aí está muito, muito tempo na frente o time do Fortaleza. É isso que você queria saber? Pronto. Eu estou dizendo, você não pode, não relaciona, nem faça parâmetro entre o Fortaleza financeiramente com a Sociedade Esportiva Palmeiras. Aí tá acabando com Fortaleza? Não, gente. Fortaleza tá de bom tamanho, é um clube que tá crescendo. Marcelo Paes, parabéns à comissão técnica. E ao Leão. Será que dá Leão? Inclusive, ó, já estamos no ar no YouTube, você pode mandar a sua participação, manda seu comentário, manda a sua pergunta. Ao longo da nossa programação, a gente vai trazendo aqui a sua participação, mas não esquece de... Fanático. Dá um like, fanático! E também tem enquete no ar, responde lá a nossa enquete. Qual quem é vence hoje, Fortaleza ou Maracanã? Fortaleza. Bom, opinião, você pediu minha opinião, né? Mal. Você pediu minha opinião. Eu tava pedindo pro pessoal responder a enquete. Ah, bom, você botou interrogação, tá? Eu entendi, você... mas eu entrei logo nessa aí, meu amigo. Ah. Então, sabe para onde é que a gente vai, Homem Mau? Para onde serão? Direto. Pode ser Maracanã, para onde você quiser. Para a Arena Castelão. Vamos lá. Vamos lá para a Arena Castelão. Falar com o Ebert Lemos, que já está todo posicionado, todo bonitinho. Tá sério? Bonitinho, eu tenho minhas dúvidas. Pronto para trazer todas as informações dessa partida. Boa tarde, tá Ebert. Tá sendo benevolente com ele, hein? Bonitinho, não. Vai, cabeção. Obrigado, Germano. Um abraço para o Homem Mau aí, para toda a turma que nos acompanha no YouTube da TVC. Eu vou dizer um negócio, o clima tá fechado aqui, mas tá um calor da peste aqui na Arena Castelão, rapaz. E é bom, né? É melhor calor,
sol quente do que chuva, né? Tá chovendo muito Fortaleza. Mas vamos para o seguinte, vamos falar do que interessa, Weber Chilimos. Vamos falar do Fortaleza e também do Maracanã. O Maracanã é o mesmo time da última partida, não mudou nada. O técnico Júnior Cearense está motivado, está empolgado. E espero um bom resultado hoje. Conversei ali com o Ciro Senna, que é jogador e agora é diretor de futebol também do Maracanã. Agora, o que surpreendeu muita gente aqui foi a escalação do Fortaleza. O time que enfrentou o Retrô no meio de semana, apenas 4 jogadores que tiveram titular naquela partida estão começando a partida hoje, para vocês terem uma ideia aí das alterações que o Juan Pablo Vojvoda fez. E tem boas notícias também. Jogadores que sofreram aquele atentado lá na partida contra o Sport estão retornando hoje também às atividades, graças a Deus, né? Estão retornando a fazer o que eles mais gostam, que é jogar futebol. E reforços importantes para o Fortaleza. No caso do Tite, o zagueiro Tite retorna hoje. Ele que teve uma lesão na panturrilha, né? Estilhaços atingiram o Tite na panturrilha, já se recuperou. E também o Escobar. Escobar foi o que teve a maior lesão na cabeça, teve traumatismo craniano. Ele retorna hoje também ao time do Fortaleza. O Fortaleza que coloca hoje 2 volantes, 2 jogadores no meio de campo, que são os mais jovens do país, viu? Fui atrás da informação aqui, que é o Cauã e o Kevin. Cauã e Kevin entram como titular. Eu já estou adiantando, vou logo dar a escalação, tá bom? O João Ricardo é o goleiro. Dudu, lateral direito, também retorna. O Dudu também foi atingido pelos estilhaços lá naquele jogo contra o Sport, retorna hoje. Kusevich é o zagueiro, Tite é o capitão. O Escobar também joga hoje. Zé Welleson, volante. Cauã, Kevin, Marinho. E aí, ficou satisfeito com o Marinho, homem mau? Marinho vai pro jogo. E Moisés e Lucero. Miau, miau, miau. Esse é o ataque do Fortaleza para enfrentar o Maracanã daqui a pouco. E eu fico por aqui, meu filho. Eu posso fazer uma pergunta para ele? Claro. Ô, Cabeção, permita chamá-lo carinhosamente de Cabeção. Amor. Você viu o Cabeção por aí? Tá aqui, ó, na tela. Eu te pergunto, isso significa que o Pikachu não vai nem pro banco, tal, entra o Marinho, cai. O Pikachu tá no banco. Tá no banco? Será que tá no banco? Tá. Eu acho que essa escalação é subestimar, veja bem, é subestimar um pouco a decisão. Ou então não, viu, Homem Mal? Sei que a pergunta aí é pro Herbert, você quer dizer mas que só o time... completando aqui a pergunta do Homem Mal, Herbert. Ou então não, nem sei se vocês já conversaram com o Vojvoda. Mas justamente dessas mudanças aí, talvez seja para surtir efeito o que aquela equipe que encarou o Retrô não surtiu. É. Deu para entender aí, Cabeção? E outra coisa, no segundo tempo vem força máxima também, né? O que o Fortaleza tem hoje, que vem fazendo a diferença em muitas partidas, é o banco de reservas, é o elenco, apesar de não estar jogando bem nas últimas partidas, mas é um teste, é uma prova de fogo hoje. Uma coisa eu digo, o Júnior Cearense parece que ouviu muito o Homem Mau aí, que durante a semana falou do Dimas Filgueiras, que sabia muito bem como amarrar um jogo, como segurar um resultado, como colocar o time lá atrás. E o Júnior Cearense hoje também, eu conversei com ele agora há pouco, ele disse, vamos jogar com inteligência. A gente tem uma vantagem de começar empatando o jogo, né? Tá empate, não tem a desvantagem de começar perdendo. Então ele vai colocar o time do Maracanã na defensiva e também tentar explorar os contra-ataques. Vamos ver como é que vai jogar esse Fortaleza aqui do Juan Pablo Vojvoda, que não conta hoje com o Thiago Galhardo machucado, o Brits com sobrecarga muscular e o Pedro Augusto com estiramento ligamentar. Esse é o time do Fortaleza. O clima tá bom aqui e vamos curtir esse jogo, né? Futebol é festa, futebol é alegria, ainda mais aqui na tela da TVC. Um cheiro pra vocês, eu fico por aqui, viu? Aí já, chuta! Já, a gente chama você novamente. Chutou já, bem! Já eu quero ver aí, minutos antes da bola rolar, quero ver aí como é que... como é que tá o público, né, na Arena Castelão? O torcedor ainda tá chegando, hoje é domingo, não tem aquele engarrafamento, né, Almeida? É verdade. Você notou que ele tá com medo? Ó, o calor tá lá em cima. É medo da chuva, né? É medo da chuva. Pois é. Segura a cabeção aí, viu, meu irmão? É isso mesmo. O Herbert trouxe aí os detalhes, né, do banco, do departamento médico, um balanço aí do departamento médico do Fortaleza.
E, repetindo aqui, o Thiago Galhardo teve um estiramento muscular na coxa direita, o Brites, sobrecarga muscular, e o Pedro Augusto, um estiramento ligamentar no cotovelo direito. São três atletas que desfalcam o Fortaleza para esse confronto de hoje. O quanto o homem mau, eu não vou nem citar o Pedro Augusto, porque o torcedor tricolor está pegando no pé do Pedro Augusto desde a Sul-Americana. Mas o quanto o Thiago Galhardo e o Brites podem fazer falta nesse confronto de hoje? Faz. Eu não gosto, eu sou sério. Eu acho que durante a transmissão o Tom vai dizer isso. Não sei se ele corrobora comigo. Eu não gosto desse meio campo do Fortaleza. Esse aí é um meio campo ainda neófito. É. Para a experiência do Fortaleza na competição, entendeu? Vamos aguardar. Inclusive, ó, a gente vai falando aqui, já vai mostrando o aquecimento das equipes. As equipes estão lá no gramado da Arena Castelão, se preparando para esse aí. Confronto. Trazendo aquilo que as duas equipes têm de melhor, né? É, tanto o Júnior Cearense, o Ebert falou assim, o Maracanã vem exatamente igual. Mas, meu amigo, o que o Maracanã apresentou na partida passada, não dava para fazer mudanças, né? É isso aí, o Maracanã é isso aí, e não tem esse pessoal. Não é um elenco recheado, entenda bem, de craques, de grandes jogadores. É um time aí, já foi longe demais, eu disse aqui, esquece a mesma coisa, eu não sou de jogar pra galera e nem vou brigar com você por isso, não. Fortaleza é disparado o favorito e ninguém tira essa partida do Fortaleza hoje, não. Seria um desastre para o Fortaleza, um desastre para o futebol cearense. Hoje, com todo respeito ao Maracanã, o Fortaleza fora da decisão. Pois deixa eu trazer. Você acha aqui que não, né? Não. Eu trabalho com informações. Ah, bom. Certo. Eu trabalho com fatos. Ai, quando senhor terminar o jogo, eu vou lhe dizer se o Fortaleza venceu ou não. Ora, mas é muito bom. Quando terminar o jogo, viu, Marcelo? Ela vai dizer como foi o negócio. Aí é muito fácil. Mas deixa eu trazer aqui esses números para você. Vamos lá. Nas últimas 10 partidas, o Fortaleza conquistou 3 vitórias. Contra o América de Natal, contra o River do Piauí e contra o Fluminense do Piauí também. Ou seja, 7 resultados foram aí entre derrotas e vitórias. Desculpa, derrotas e empates. Então, o Fortaleza, um deles, no jogo passado, com o Maracanã. Que o Maracanã ficou boa parte do jogo vencendo a partida, imprimiu essa dificuldade ao Fortaleza e no segundo tempo o Fortaleza conseguiu reagir e com o Lucero que está devendo, você inclusive chamou o Lucero aqui durante a semana de... Letreca. Refugo também, no momento. Mas eu falei do momento dele, não tá bem. Miau! Miau! Ó, tem que miar mais alto, garotinho. É o gato! Bola do barbante, meu garoto! Na sua opinião, hoje, no Fortaleza vem com tudo, né? Eu acho que sim, rapaz, o Val é o racha. Hoje não tem esse negócio de, não, vai ter outra partida, não. O jogo decisivo é hoje. Quer ir pra final? Quer enfrentar o Ceará? Então tem que ganhar lá do Maracanã. É por isso que eu digo, domingo tem Maracanã, mas é o time que vai jogar. Pois olha, a gente acompanhando aí as imagens lá da Arena Castelão, já dá para ver, homem mau, que muitos torcedores chegaram, mas esperava ainda mais. Tem muita gente para chegar, eu né? Eu esperava mais. Calma, calma, ainda faltam 23 minutos. Sim, mas eu esperava começar um público maior. Eu acho que o pessoal tá com medo da chuva. Não, acho que o pessoal tá lá fora, já se preparando para poder entrar. Você é a turma do Bebum lá fora, você não, tá dizendo? Não, eu tô falando preparação. Certo. Preparação para tá entrar. Você que tá. A preparação é muito boa, né? É muito o aquecimento, você quer dizer? É bom demais, é bom demais. Talvez essa seja a melhor parte. E aí, homem mau, voltando aqui a falar do futebol jogado, né? Do futebol dentro de campo... Eu queria que você me dissesse o que é que, na sua opinião, você falou aí do favoritismo do Fortaleza, que o Fortaleza vem com tudo hoje, mas existe um adversário. E esse adversário, na sua opinião, o que é que o Maracanã tem que fazer que possa levar perigo ao Fortaleza ou até surpreender o tricolor? Aquilo que eu falei durante toda a semana. Eu, sendo treinador, o Júnior Cearense, trancava, mas é cadeado para todo lado e ia para o empate. Pronto. Não vá, ó. Júnior, não vá se abrir com Fortaleza, não. E se a decisão for para os pênaltis? Aí eu vou lhe contar. Aí já acabou o favoritismo.
penalidade não é o forte do Fortaleza. Se for para os pênaltis... Ei, ei, Sul-Americana. Não, não. É a síndrome. Eu estou falando de síndrome. Vamos lá, então, deixa eu trazer aqui o resultado parcial aqui da nossa enquete. Já tem mais de 520 votos, viu, Homem Mau? Participa você também. Repete a enquete. A gente está com a enquete. Quem é que ganha o jogo hoje? No YouTube. Quem você acha que vence, Fortaleza ou Maracanã? Vai lá, faz o, dá o seu voto. Mas aproveita, um detalhe, Loura, permita só like uma coisa. Também. Pode dar empate, né? Tá, mas... Ou é quem, ou não, quem não, passa. Não, não, não. A nossa pergunta é, quem vence? Vale 90, vale pênalti. Tudo bem. Não é isso? Quem avançar, venceu, amigo. Isso. Não tem tá isso de... Calma, eu não estou dizendo o contrário, não. Ah. Quem avançar, eu vou descobrir a pólvora. Quem avançar, pronto, está na... o Ceará. Não é isso que você quer dizer? É isso. Já passamos de 570, viu? Vai votando. Aproveita também, deixa lá o seu like pra gente, pra gente acompanhar aqui. Tem muita participação. A gente também tem a fala dos treinadores, viu, Homem? Uhum. A gente vai acompanhar agora o que disse Juan Pablo Vojvoda sobre a expectativa, né, e a preparação do Fortaleza para esse confronto contra o Maracanã. Analizamos nossa efetividade, analizamos nossa criação de jogo, como sempre, mas é una partida donde el resultado está abierto, es una semifinal, tenemos que o preparamos a partida de este jeito y tenemos a frente un adversario que está en las mismas condiciones, entonces tenemos que hacer nuestros comportamientos de mejor jeito que última vez en cuanto a cara a gol, frente a gol tenemos que ser más efectivo y es una realidad también. Viu aí? Ei. Viu aí? Ei. Na frente do gol, temos que ser mais efetivos. E mas, foi isso que faltou ao Fortaleza. Aí é que ele treinou bem isso aí, né? Exatamente. Bem aquela vez, será que ele treinou pênalti? Não, né? Eu acho que ele não espera para pênalti. Eu ele acho espera que... matar o Olha, time eu nos acho 90. Depois do retrô, eu acho que ele está trabalhando pênaltis, sim, senhor. Também. Vamos ver, eu acho que não vai para pênalti, pronto, eu acho que não vai para pênalti. Pois vamos acompanhar o que disse o Júnior Cearense em relação à equipe do Maracanã. Olha, a gente já vem treinando pênaltis desde a decisão contra o Floresta. A gente já saiu atrás no primeiro jogo, tivemos a felicidade de reverter sem precisar ir a pênaltis. E agora, da mesma forma, a gente tem treinado bastante, tanto é que o campo está até um buraquinho lá no, na marca do pênalti de tanto treinar, né? A gente acredita que pode acontecer isso, né? Vamos batalhar para que a gente consiga classificar no jogo, caso não, o pênalti será decisivo e a gente está, acredito, bem treinado para essa decisão. Massa. Zoom! Olha, vou trazer aqui, vou dar uma passeada aqui pelo YouTube, tá, Homem? Passear por onde? Aqui, Beira-Mar? No nosso canal no YouTube. Ah, no canal do YouTube. Trazer aqui as participações. Tem tanta gente bacana participando aqui com a gente. Olha aí, só tem gente bacana, o menina. O Samuel Alves tá ligado com a gente de Foz do Iguaçu. Oh, tá lá catarata. Em Foz. Tu conhece Foz do Iguaçu? Conheço. Linda aquelas cataratas. Bom demais, né, Homem Mau? Tem aqui o Jorge Melo dando aqui o seu joinha para nossa transmissão, para esse nosso pré-jogo. Um abraço especial também pro Lúcio Filho. Mandou mensagens aqui, tá interagindo com a gente. O Luciano Filho também mandou mensagem aqui. Está acompanhando essa resenha aí pré-jogo. Já já, Renilson Souza, Homem Mau, Tom Alexandrino, Márcio Torres, a equipe completa trazendo aí todos os detalhes e as emoções dessa partida entre Fortaleza e Maracanã. Bem, gente, que você falou, muita gente lá de fora também, viu? A gente está acompanhando aqui as imagens ainda da Arena Castelão. Coloca aí, Carlinhos, olha, o torcedor dando tchau, crianças, todo mundo na Arena Castelão. Hoje é dia de apoiar, hoje é dia de decisão, seja torcedor do Fortaleza, seja torcedor do Maracanã, hoje é dia de estar ali incentivando o seu clube, incentivando a sua equipe para esse confronto de logo mais. Lembrando que, apesar do favoritismo do Fortaleza, esse jogo está aberto. O jogo passado terminou empatado em 1-1, hoje... Qualquer empate leva a decisão para os pênaltis. Eu acho que hoje a maior torcida do estado chama-se Maracanã.
Se assombrou? Não? Sim. Tu junta torcida do Ceará. Será que vai torcer Fortaleza? Não vai. Tu junta a torcida do Ferroviário. Soma tudo, hein, bom de bola? Da Maracanã. Não, cara, eu tô juntando tudo, cara. Olha que legal aqui, ó, o José Carlos. Tá lá na minha cidade querida, minha cidade do coração. Cascavel. Não, ele tá dizendo aqui, ó, 3-1 para o Leão, sou de Solonópole. Vixe, é longe, né? Bom demais, um grande abraço aí pra todo mundo. É pra aquele lado de Senador Pompeu? Exatamente. Você é de lá, Lula? Minha mãe, a família da minha mãe é de lá. Um abraço pra sua mãe, terra boa, terra boa. Torcedora do Ferroviário. Trazer aqui a participação do Chagas. O Chagas está dizendo que está torcendo aqui para o Maracanã. O Valdo Moraes, uma boa tarde para você. Estou acompanhando direto de São Bernardo do Campo. Eita, o Valdo Moraes participando. Perdeu para o Coringão pela Copa do Brasil. O André Aguiar está dizendo, ó, grande Vavá, excelente. Vavá, maravilhoso, excelente jogo para todos. Com muito futebol e paz em campo e que haja festa para as torcidas. Pronto. Participação então, aqui. Então, festa pode ser partida André. Do Ceará, junto com o do Maracanã e Ferroviário, ou festa, muita que gente. Eu acredito, da torcida do Leão. Olha isso aí, ó. A torcida do Leão. Olha isso aí, Vavá. Menino. Isso é para entrar, viu, no estádio. É, olha rapaz. Só. Tem muita gente ainda para entrar na Arena Castelão. Mas é gente mesmo. É isso. Vava, muita gente acompanhando a gente pelo YouTube. Chuta. Fora aqui do estado, olha só. Vamos lá. O Gildo, ele tá, Gildo Cesário, ele tá dizendo: estou em São Paulo, sou Leão, estou sempre ligado com vocês, um abraço a todos, 3-0 pro Fortaleza. Pronto. É o palpite do Gildo. É o palpite, o meu palpite também. O Renato tá na Filadélfia, nos Estados Unidos. Filadélfia? Aqui, ó. Alô, um alô aí pra gente aqui na Filadélfia, nos Estados Unidos, assistindo. Então, um abraço especial pra vocês. Também tem o Francisco Carlos, que tá em Portugal, direto Portugal. De Portugal. Francisco Carlos, de Portugal. Acompanhando. Você tá em Porto, tá onde? Cascais, pois. Cascais, é muito bonito, conheço. Linda cidade. O Orlando tá dizendo que vai ter gol do Caleb. Caleb não joga, na joga. Final, ele tá dizendo. Gol sim, do Caleb sim. Na final. Ah, na final. Tem aqui o Felipe Araújo, que também tá participando, dizendo que é de Solonópole. Um grande abraço para você, Felipe Araújo. Bom, gente, vai mandando a sua participação. Não esquece aí de votar na nossa enquete. Quem vence hoje, Fortaleza ou Maracanã? Dá lá o seu voto, aproveita, dá o seu like. Se você ainda não foi inscrito no canal do YouTube da TVC, aproveita lá, porque além das transmissões, você também acompanha toda a nossa programação. Se inscreve, sempre vai ser avisado lá, né, sobre os nossos programas que estão começando. E vamos divulgar o nome do pessoal que está participando. É isso, e ao longo aqui da nossa transmissão, o Homem Mal vai trazendo aqui a participação de vocês. Eu vou ficando por aqui, viu, também, Homem Mal? Também, vou já, daqui a pouco para ali. Você volta já. Sim, pois é. Ao lado do nosso bom de bola e do nosso Tonton e o Márcio. É isso mesmo. O bom Márcio que não tem papas na língua. Foi pênalti, é pênalti. Se não foi, não é. Não é não, Márcio? E ele acerta sempre, viu? Sempre acerta, amor. Muito bom. Valeu, gente. Até já no intervalo. A gente volta para trazer mais resenha aqui. Agora a gente faz o intervalo. Na volta, o Renilson já vem com todas as emoções dessa partida. Sai daí não, fanático! Cearense. Campeonato Cearense na TVC. Realização: Governo do Estado. Cuidar das pessoas. Avançar o Ceará. Apoio Cultural. Cagesse. Presente na sua vida. Hidrotintas. Desde 1977. O MASP em Tintas. Cegás, é mais gás para o seu dia a dia. Ramacom, há 22 anos, ajudando você a construir sonhos. Rejunta Mix, 100% qualidade, é da nossa terra, é da nossa gente. Cuidar. Já parou para pensar quanto significado tem dentro dessa palavra? Cuidar é estender a mão quando alguém mais precisa. É entender cada dor e atender a quem espera. Cuidar é usar toda a nossa energia para avançar na direção do futuro. Cuidar
é educar, é transmitir conhecimento e, ao mesmo tempo, esperança. É gerar oportunidades que impulsionam mais do que a economia, impulsionam sonhos. É proteger e encarar esse desafio. Para o governo do Ceará, cuidar é mais do que uma simples palavra. É um compromisso com o trabalho, com o desenvolvimento, com você. O governo do Ceará reforça este compromisso de trabalhar todos os dias para fazer o Estado avançar e cuidar cada vez melhor de cada cearense. Vai no banheiro. Governo do Estado. Cuidar das pessoas. Avançar. Me ajude a te ajudar. Quer sair da fossa? Fossa é sujeira, doença e sofrência. Ligação de esgoto correta é pela CAGES. Ligue 0800-275-0195 e saiba se na sua rua tem rede de esgoto. Se tiver, não sai nada. Ligação. Esgoto. O trato é ficar ligado. Você já deve ter se perguntado quando começa o futuro. Para nós da Companhia de Gás do Ceará, a Cegás, o futuro começou há 30 anos e está bem debaixo dos nossos pés, passando através de centenas de quilômetros de dutos que levam o gás natural canalizado a todo o Ceará, gerando mais produtividade para a indústria, desenvolvimento ao comércio e renda para a população. O futuro é muito mais. Cegás, há 30 anos trazendo desenvolvimento para o Ceará. Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. Mix pra dar uma sustância. Aí sim, viu? Se eu fosse depender dos outros pra saber das coisas... Só a Manta Mix mais Tela Mix impermeabiliza sua laje ou telhado de fibrocimento, faça chuva ou faça sol. Rejunta Mix, 100% qualidade. Atuar com excelência, segurança e pontualidade. Oferecer produtos de alta qualidade e um atendimento diferenciado. Esse é o papel da Ramacon há mais de 18 anos. Com mais de 5 mil itens de produtos e atendendo cada uma das necessidades de seus clientes, a Ramacon tornou-se referência no mercado de distribuição de materiais elétricos, hidráulicos, tintas e ferragens em geral. Com frota própria, possibilita atender todo o estado com agilidade. Ramacon, ajudando você a construir sonhos. 85-3289-8333. Campeonato Cearense. Campeonato Cearense na TVC. Realização: Governo do Estado. Cuidar das pessoas. Avançar o Ceará. Apoio Cultural. CAGES, presente na sua vida. Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. Cegás, é mais gás para o seu dia a dia. Ramacon, há 22 anos, ajudando você a construir sonhos. Rejunta Mix, 100% qualidade. É da nossa terra, é da nossa gente. Muito boa tarde para você ligado no YouTube da TVC em todo o Brasil, em todo o planeta. Após o pré-jogo da Germana Pinheiro com o Homem Mau, Tom Alexandrino, Márcio Torres, estamos de volta em definitivo para as emoções de Fortaleza e Maracanã. Jogo de volta, jogo de ida, 1-1 no estádio Presidente Vargas. Você vê imagens do Fortaleza, imagens agora da Arena Castelão.
ficando quase tudo pronto. Ceará já está garantido nas finais do Campeonato Cearense. Agora é a vez do Fortaleza, a vez do Maracanã. Vamos saber, em 90 minutos, um pouquinho a mais. Tem gente que está querendo pênalti. O torcedor do Fortaleza quer que o time vá para cima do Maracanã para ficar lá atrás, segurar, jogar no contra-ataque. O Alexandrino para a partida de hoje. Boa tarde. Muito boa tarde, Renilson. Boa tarde ao torcedor. Acho que é um momento do Fortaleza tentar trazer uma reviravolta diante das desconfianças que ele mesmo trouxe, que ele mesmo se colocou. Não apenas com algumas atuações abaixo, né? Mas é como disse o Vojvoda, efetividade. Fortaleza em nenhum momento deixou de criar, em nenhum momento deixou de ter as suas chances claras, reais de gol durante os últimos jogos. O que está faltando é efetividade e uma vitória mais contundente. Homem mau, você que esteve no pré-jogo, você criticou o Vojvoda, achou que está menosprezando a decisão com o meio de campo diferente. Já as escalações das duas equipes, mas Zé Welison, Cauã e Kevin Andrade, por que você criticou? Boa tarde, esperar o que da partida bom de trabalho para você, meu amigo. Bom, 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 bom de bola. Eu não gosto desse meio campo, esse não é o titular, o meu campo titular do Fortaleza para a temporada toda. Ele está testando aí. Mas eu não gosto do Kevin como meio campista. Eu não gosto do outro jogador, Cauã, é isso? Também como meio campista. Salva sair o Zé Welison. Começa o protocolo para a partida Fortaleza e Maracanã. Vale vaga para as finais do Campeonato Cearense. Você vê o tricolor de aço que vem com novidades em relação ao jogo de ida que aconteceu no estádio Presidente Vargas. Está aí o Zé Welison hoje como titular. A esperança de gols do Fortaleza e de velocidade do Moisés. E agora vamos para a execução do hino nacional brasileiro. Enquanto não chega o hino nacional brasileiro, a torcida do Fortaleza fazendo a festa. O hino do estado do Ceará. Aí a execução do hino, parte do hino do estado do Ceará. Um abraço a todo o estado do Ceará. Hino nacional brasileiro. Nacional Brasileiro, um grande abraço para você ligado no YouTube da TVC em todo o Ceará, em todo o Brasil e em todo o planeta. Vamos com as escalações, vamos começar com o mandante. O Fortaleza é o mandante, o Leão vai a campo com a seguinte formação. Um João Ricardo, 20, Dudu na lateral direita. A zaga com 13, Kusevic. Tite reaparecendo o time com a camisa 4. 33 para Escobar na lateral esquerda. Meio campo, 17, Zé Welison. 37, Cauã, 18 anos, tem um Cauã. O outro, a meio campista, também tem 18 anos, 77, o Kevin Andrade. O ataque, Marinho pela direita, 11. 21 para Moisés na esquerda e Luceiro centralizado, técnico Juan Pablo Vojvoda. E o adversário do Fortaleza é o Maracanã, da região metropolitana. Alô Maracanaú, vem com a seguinte formação: 12, goleiro Léo Recife, e lateral direito 2, Augusto,
Zagueiro da 13 é o Igor Ribeiro, capitão. 13, Guilherme. 6, Matheus Maranguape, fechando o setor defensivo. No setor de meio campo, Rogério com a número 5, 22 para Vinícius Canidé, 10 para Patuta. E aí você tem o Pio jogando um pouquinho mais adiantado com a número 30, Testinha pela esquerda, 17, 9 para Júnior Mandacaru. O técnico é Júnior Cearense. Arbitragem fica a cargo de Márcio Torres, quem apita. Pessoal do VAR, fala, Márcio Torres. Boa tarde, Renilson, boa tarde a todos. Marcelo de Lima Henrique é o árbitro, o assistente número 1, Renan Aguiar da Costa, o assistente número 2, Francisco Marcondes Mendes Simão, quarto árbitro, Elizabeth Esmeralda, e a quinta árbitro, o quinto árbitro, Alexandre Souza Peixoto. No VAR, comandando o VAR, Luiz César Magalhães. Vamos para o campo de jogo, ficando quase tudo pronto. Herbert Lemos está na emoção do jogo. Fala, garoto, boa tarde, bom trabalho para você. Olá, bom de bola, olá a todos que nos acompanham pelo YouTube da TVC. Rapaz, que emoção grande, viu? Muito bacana estar numa decisão como essa, que vai definir mais um semifinalista. O Ceará já está na final, passou pelo Ferroviário ontem. No sufoco, Ceará, no sufoco. Mas hoje tem jogão aqui, vamos torcer para que seja uma partida com muitos gols, sem confusão, que o Márcio não precise trabalhar tanto, né, Márcio, por conta da arbitragem. Se bem que o Marcelo de Lima Henrique é um árbitro já experiente, o pessoal respeita mais, tem mais nome, e a gente vai aguardar aí, vamos torcer para que seja um jogão. Vou ficar na beira do campo aqui, as resenhas e as informações, pode deixar comigo, e eu espero que vocês tenham também um excelente trabalho aí. Pessoal do YouTube, um abraço para todo mundo aí. O Fortaleza é diferente, Tom Alexandrino, para a partida decisiva. É um Fortaleza em que o Vojvoda, ele vai tentando buscar alternativas, né? Até o momento, começando como titularidade, ele ainda não tinha testado essa força de aproximação com o Kervin, né? Com o meio campista, com o Cauã também sendo esse volante carregador. E essa dupla conseguiu se entender muito bem na Copa São Paulo, no sub-20 do Fortaleza. Então é a primeira vez, de fato, que as duas peças estão sendo utilizadas como titular desde o início, tentando uma movimentação diferente no setor ofensivo do Fortaleza. Ficando quase tudo pronto para começar, e o Maracanã pode surpreender, homem mau. Não sei, só se vier aquela bola do Lúcio Filho. Tem um pio, o homem não, da bola parada. A marota, cuidado com a bola marota. Um minuto de silêncio na Arena Castelão, vamos respeitar. Vai começar o jogo, apita Marcelo de Lima Henrique. Começa a vaga para ser decidida entre Fortaleza e Maracanã. E a bola para o Fortaleza. Domina aqui no setor defensivo com o Kusevich, orientado pelo João Ricardo. Goleiro que vem fazendo boas atuações pelo Fortaleza. O Tite aqui aparecendo depois daquele atentado lá em Recife, da torcida do Sport Recife contra o Fortaleza. Kervin Andrade, a primeira oportunidade, bateu de perna direita, a bola passa na frente do gol, vai para fora. Vai para a linha de fundo. Lucero apenas observou. Fortaleza chegando com o garoto Kervin Andrade, garoto de seleção da Venezuela. Está convocado para as datas FIFA do mês de março pela seleção da Venezuela. Quero mandar um abraço para você que está ligado no YouTube da TVC, em qualquer parte do planeta. Pode se inscrever, manda aí a sua mensagem. Se você torce para o Fortaleza ou também para o Maracanã, está com o secador na mão, não interessa. Pode mandar a sua mensagem. Bola para o Fortaleza, chega Zé Augusto. Domina, manda no setor de meio campo, presentaço para o Zé Welson. Domina aqui pelo lado direito, Marinho. Toca a bola para o Dudu na perna direita, joga dentro da grande área. Chega a zaga para tirar. Pio ajudando a marcação. Rogério, cabelo descolorido, Rogério, ex Fortaleza. Rebate Tite, toca para o Moisés. Mais um pouquinho pelo meio, Zé Welson. Arrisca, Zé Welson, arriscou. Bate pro gol, ela passa à direita. Do Léo Recife para a linha de fundo. Quero mandar um abraço também para toda a turma que está ligada na região metropolitana, Maracanã. Alô, Maracanãú. A torcida do Maracanãú está ligada no canal YouTube da TVC. Torcida do Fortaleza, em Fortaleza, região metropolitana e em todo o planeta. Nosso muito obrigado pelo carinho, Pio.
Daí o técnico Juan Pablo Vojvoda, ídolo da torcida. Rebate o Fortaleza. Chega para tirar Guilherme. Bate em cima do Kevin Andrade. A bola vai para fora, vai para ali de fundo. O time cearense pede mais atenção aí, seus jogadores. Já deu para observar que Kevin Andrade será muito acionado pelo time do Fortaleza, Tom. Ele é um meia, ele é um atacante. Bom de bola. Que o Caleb fazia. Então ele é um jogador de maior articulação. E o Fortaleza está buscando essa marcação pressão inicial para ter essa posse de bola, para tentar jogar o Maracanã contra as cordas. Estratégia que fez no primeiro jogo também. Agora falta a tal da efetividade, os gols. Vamos à informação, você, o Herbert. Vamos lá, bom de bola. Duas informações. Primeiro, em relação ao minuto de silêncio, em homenagem ao torcedor Anísio Ribeiro, torcedor do Fortaleza, que faleceu. E a segunda informação é o seguinte, conversei muito com torcedores aqui sobre a escalação do Fortaleza. Muitos torcedores aqui que estão aqui na beira do campo aqui, falaram que no setor prêmio, falaram que se admiraram aí, ficaram admirados com essa escalação do Vojvoda, surpresos na verdade, essa é a palavra. Três minutos jogados do primeiro tempo. Decisão da outra semifinal. O Ceará garantiu ontem a sua classificação para as finais. Cauã Rodrigues foi puxado pelo Vinícius Canidé. Vem para o Zé Welleson. Marinho recebeu, tem um corredor pela frente. Vai para o tricolor. Encarou a marcação do Matheus Maranguape. Voltou na frente, foi para o chão. Vantagem para Kevin Andrade. Deu para sentar sobre o Zé Augusto. O árbitro disse que não aconteceu nada, estava em cima do lance. Marinho reclama, sente muitas dores. O jogador do Fortaleza, você viu o que no lance, Márcio Torres? Não, ali ele foi atingido, mas o árbitro deu a vantagem. Ele poderia ter voltado e marcado a falta, mas o árbitro não conseguiu visualizar. E aí deu a sequência e o Fortaleza perdeu a vantagem. E agora ele vai atender o Marinho. Você fica bem informado aqui com o Jornal da TVC de segunda a sexta, a partir das 6h15 da tarde. A apresentação do Frank Rapello, toda a equipe de jornalismo. Estamos aos 4 minutos, Marinho reaparecendo como titular. Só lembrando que o ídolo do Homem Mal está no banco de reserva, Iago Pikachu. Entra daqui a pouquinho e tá bombando, tá bombando. Quem é que fala aí no YouTube? Meu amigo aqui é o mundo todo, Carlos Costa, campeão da sua, joga hoje, ok. Nailton, Homem Mal, tô em Santa Catarina. Tudo bem, Gilberto Oliveira? Vai. Você pode mandar sua mensagem de qualquer parte do planeta. Pode mandar sua mensagem para o YouTube da TVC. Júnior Mandacaru, marcação do Dudu. A bola vem para o Matheus Maranguape. Marcação do Marinho já recuperado. Tocando bola para o Guilherme. Manda na frente, volta para o Guilherme, zagueiro do Maracanã. Matheus Maranguape. Testinha. Na perna direita, manda na frente, manda para o campo de ataque, melhor para o Fortaleza. Vem com o Tite, reaparecendo no time. Manda para o meio, Kevin Andrade. Chega a marcação para cima dele. Recupera o time do Maracanã. E aí o Kevin pediu falta. Rogério. Recupera de novo o Fortaleza. Tite. Kevin Andrade. Está deitado na grama, sentiu uma pancada. Márcio Torres. Que foi que aconteceu no lance para o jogo, Marcelo de Lima Henrique? O jogador do Maracanã tinha a posse de bola, o Kevin cabeceou, foi ao encontro e o árbitro entendeu que não houve falta, eu também entendo que não houve falta, a posse de bola aí, ó, era do jogador, ele foi imprudente, o jogador do Fortaleza, e aí ele deu sequência ao jogo e agora paralisou para atender o Kevin. Passamos os 5 minutos e 49. Fortaleza vai para o seu jogo de número 14 na temporada. Até agora, 13 vitórias, 7 empates com o de hoje. 6 vitórias, 7 empates com o de hoje. Apenas uma derrota. O Fortaleza perdeu para o CRB na Copa do Nordeste. Está invicto na Copa do Brasil. E no campeonato, o Cearense, o Leão que busca o hexacampeonato. Escobar reaparecendo no time. O Escobar, depois daquele atentado sofrido por ele e os jogadores do Tricolor lá em Recife. Bola vai para ali, lateral, ganha aqui, mesmo lateral. Não tem pressa o Maracanã. Maracanã, a intenção do Maracanã é levar o jogo para as penalidades. Arremesso lateral. Ele estava com uma bola. Joga fora, pega outra bola. O Zé Augusto, você vê no detalhe aí o Escobar. Aí bateu o arremesso lateral. E aí os jogadores se estranharam. Marcelo de Lima Henrique, muito atento.
Rogério dá uma encarada no Marcelo de Lima Henrique e o Marcelo acabou. A próxima vai pintar cartão para o Rogério, não é, Márcio Torres? Ele está controlando o jogo ali no início, né, para que os atletas não venham a se bater um com o outro, né? Então ele está ali fazendo aquele controle normal. Já marca o impedimento aí. 7 minutos jogados e até agora, Tom, um jogo muito catimbado. Fortaleza está melhor na partida? Fortaleza dentro da sua característica, né, Renilson? De ter a posse de bola, de não dar espaço para o Maracanã, de tentar resolver o mais rápido possível, mas a gente percebe algumas dosagens de ansiedade quando tem a bola, né? Querer finalizar de qualquer forma, como teve uma do Zé Welison, quando ele poderia encontrar no corredor o Dudu. Talvez o Kevin tentando dar um passe a mais dentro dessa ansiedade de querer resolver, mas é um Fortaleza dentro das suas características. E aí o que está faltando ao Fortaleza muitas vezes é efetividade. E essa efetividade vem dificultando em vários momentos da partida. Presentaço para o Zé Welison. Saiu da marcação. Jogou. Moisés vai marcar a perna direita para fora. Incrível, incrível, incrível. O Patuta deu um presentaço para o Moisés. O Moisés vem por dentro. A posição legal do Moisés, que recebeu do Zé Welison na perna direita. Para fora do gol. Para fora do gol. Fechou a marcação. O Igor Ribeiro perde a oportunidade. Aí o torcedor do Fortaleza, do Alexandre, já começa a ficar preocupado. Porque é o sintoma, né? Não é um jogo isolado. São sintomas de vários jogos. Foi assim contra o Maracanã, foi assim contra o Retrô. Tá sendo nesse princípio de partida. E isso preocupou o torcedor pela falta de efetividade, a falta de pontaria que vem dificultando e criando uma ansiedade na equipe. Cauã Rodrigues pro Dudu. Testinha, fecha a marcação, recupera. Vai tentar botar velocidade. Toma frente, Marinho. Foi pro chão, Marinho. Jogada normal. Testinha. Sai da marcação do Zé Welison. O árbitro deu sequência. Houve falta no Testinha. Vantagem para o Maracanã. O Patuta. Zé Augusto. Patuta vem por dentro. E o Zé Augusto não entendeu. Dá um presentaço para o time do Fortaleza com Cauã Rodrigues. Para a escopada, roubado pelo Zé Augusto. Homem mal! Não pode perder, homem mal. Pode não. Tem que acertar a pontaria. Quem é claro, que está conosco claro. No YouTube? E faz falta no final, vai viu? Vai fazer falta. Tô perdido aí, meu amigo. Ó, dá like. Menino, já está subindo de 18. Tá descambando, tá bombando. Quem é que está conosco? Ó, Otacílio. Tá ligado, muito obrigado. Quem mais? Chaga Martins, aí ele diz... gol do Maracanã, ele tá dizendo. Aí ele diz aqui, ó, muito obrigado, ele é torcedor do Ceará. Carlos Costa, esse homem mal não sabe de nada. O homem mal sabe só tudo. Pode mandar a sua mensagem, o homem mal tá atento no canal YouTube da TVC, no chat. Bola pro Escobar. Linha de fundo, levantamento, ouviu o desvio, vai pra fora. 9 minutos, 10 minutos agora. Fortaleza vai pra cima, empurrado pela torcida tricolor, a escanteio. O Tite vai para a área. Vai para a área também. O Kusevic, que veio do Coritiba. Contratação da janela, uma das contratações da janela de janeiro. Kervin Andrade vai bater o escanteio. Ameaça cobrar. Ali na marca do pênalti, Luceiro. Você vê o banco de reservas do Maracanã, todo mundo atento. Cobrança de escanteio, pula a zaga, tira. Rebate. Escobar joga na frente. Kusevic não conseguiu dominar. Rogério, Matheus Maranguape. Vem aqui por dentro, Júnior Mandacaru. E aí foi derrubado pelo jogador Zé Welison. Campeonato Cearense na TVC. Realização, Governo do Estado. Cuidar das pessoas, avançar o Ceará. 11 minutos jogados, Rogério aperta a saída de bola, Kervin Andrade. Vem para o Guilherme. Aliás, o Igor Ribeiro, capitão. Leo Recife sai por dentro, de jogada perigosa. E um presentaço para o Marinho. Zé Welison, para o seu companheiro ali, o outro carequinha, Dudu. Marcação do Matheus Managuape, volta para o Zé Welison. Fortaleza busca o seu primeiro gol, 0-0 é o placar. Tite, Fortaleza vai para cima, Escobar. Recebeu na ponta esquerda. O Tite volta, domina, como opção tem o Cauã um pouquinho atrás, tem o Kusevic, Fortaleza todo no campo do Maracanã, Zé Welison. Fecha a marcação, Matheus Canidé, Vinícius Canidé, a bola vem para o Tite,
Deu um presentaço pro Pio. Vai ligar o contra-ataque, Júnior Mandacaru. Saiu da marcação. Vai ficar mano a mano com o Kosevic. Pode até bater no gol. Vai lá pelo lado esquerdo. Quem é que passa a bola tocada na área? Tira a zaga. Voltou para o Maracanã. João Ricardo pegou, soltou. João Ricardo de novo. Segura, salvo o time do Fortaleza. Não pode deixar acontecer esse contra-ataque, o Leão, do jeito que o Maracanã quer, homem mau. Meu amigo, aquela bola marota, eu repito, pelo amor de Deus, quase, quase o primeiro gol do Maracanã. Olha, tá bombando, hein? Fernando Antônio, em Goiânia. Alô, Goiânia, aquele abraço. Quem mais? O Edgley, Maria Vilhena, parabéns pela bela transmissão. Dá um like, seu fanático. Vamos à informação, Herbert. Pois é, o Júnior Cearense aqui, só para dar um retrato dos treinadores aqui. O Júnior Cearense muito ativo, esbravejando bastante. O Vojvoda ficou possesso com esse erro do Tite. Um erro lá no campo de ataque do zagueiro Tite, que proporcionou um contra-ataque. E é isso, essa é a proposta do time do Maracanã. É aproveitar essas bolas, esses erros do Fortaleza e investir no contra-ataque. Bons jogadores para isso tem. Mandacaru de um lado e o Testinha do outro. Bom jogador esse Testinha, viu? Essa é a proposta do Alexandrino. Desde o primeiro jogo, né? E o Fortaleza, ele naturalmente está se lançando para o ataque, está fazendo marcação em cima, está tentando roubar essa bola no setor ofensivo. O Tite, ele é o último homem. Ele não pode arriscar um passe que pode colocar em risco esse contra-ataque e dar espaço. E aí, no início da jogada, ele tenta evitar justamente o contato com o Júnior Mandacaru, que poderia correr o risco de fazer penal. Então, o Fortaleza que tem que ter muita assertividade no passe. Não pode rodar a bola de qualquer jeito. Escobar domina, jogou para o Luciano, vai pintar o gol. Tentou, não alcança. A bola vai para fora, linha de fundo. Ligado na TVC, Antônio Neto, estou acompanhando pelo YouTube em Porto Alegre. Grande Antônio Neto, quem fala aí, homem mau? Nova York, vaqueiro, ó, vaqueiro gringo. Manda um alô para quem está em New York, New York, New York, vai. Estamos aos 14 minutos deste primeiro tempo, é o Campeonato Cearense. Vale vaga nas finais. Ceará está esperando, Ceará eliminou o Ferroviário. O outro finalista sai da partida que estamos transmitindo, mostrando para o mundo no YouTube da TVC. Pio, último homem da zaga, joga na frente, Matheus Maranguape. Testinha recebe, volta aqui pelo setor de meio, Matheus Canindé, mais um pouquinho atrás para o Guilherme. Rogério, Zé Welson na marcação, a bola tocada, Júnior Cearense reclamou, arremesso lateral. O assistente número 1, Renan Aguiar, muito experiente, Renan Aguiar, marca para o Fortaleza, que domina com Kosevic. Vem aqui no setor de meio campo, Tite. Está todo fechado, está todo em seu campo, Maracanã. Zé Welson, Tite. Escobar como opção na ponta esquerda, Moisés fechado por dentro. Bola tocada, Kosevic. Olha para um lado, para o outro, encontra o Tite, que tenta sair jogando lá pelo lado esquerdo. Tá fechada a porta por lá. Vem com o Cauã Rodrigues. Volta a bola para o Kosevic, entregando para o Zé Welson. Kevin Andrade, Marinho. O Dudu abriu, Marinho toca para ele. Vem na ponta direita. Pode fazer um cruzamento na área. Encontrou o Cauã Rodrigues na perna direita. Bateu pro gol. Ela vai para fora. É apenas tiro de meta para o Maracanã. Tem que arriscar, Tom Alexandrino. E é uma característica de usar os dois volantes, né? Até em relação ao que o Pedro Augusto vinha atuando no jogo contra o Retrô, é muito mais uma movimentação. O Cauã pisa mais à frente porque ele é um 10 de origem. O Zé Welison, apesar de ser um homem de maior contenção, ele é um cara que aproxima. E é isso que o Fortaleza está precisando. Se vai enfrentar um adversário fechado, que tenta agrupar suas linhas, você vai encontrar isso com a movimentação e dinâmica nos passes. Além do fato do Fortaleza exercer essa marcação em cima para retomar a posse de bola o mais rápido possível. Campeonato Cearense na TVC. Apoio cultural, Rejunta Mix, 100% qualidade. É da nossa terra, é da nossa gente. Marinho vai para o tricolor. O azulão fecha a porta com Pio. Toca a bola para o Testinha. Vem por dentro o Vinícius Canidé, recebe a falta do Zé Welison. Está reclamando do que o Zé Welison aí com o Marcelo Dilma Henrique, Márcio Torres. Deve estar reclamando de uma falta ali anterior, né? E pedindo ao árbitro que deva marcar. Mas aí não houve nada, não. Bombando, bombando, bombando.
Auricélio Vicente de Souza. Vai, Leão! É o Bolinha direto de Frecheira. Alô, Frecheira! Diz que é a melhor praia do Brasil! Moisés, vai em alta velocidade pelo lado esquerdo, dentro da grande área. Zé Augusto, Moisés, tira Igor Ribeiro, pio, dá o balão. Manda no setor de meio campo. Os dois carequinhas, eu não sei qual é o Zé Wellison nem o Dudu. Os dois são parecidos. Mas o Zé Wellison que toca a bola para o Cauã. Manda na frente para o Moisés, não evolui. Patuta. O Patuta deu presente para o Cauã, para o Kevin Andrade na perna direita. O chute ao vizinho. Passa perto do gol. Preocupou o Léo Recife, a bola vai para fora, para a linha de fundo. Tá chegando Fortaleza. Tá faltando sair o gol do Leão. E você acompanha hoje, 9 da noite, TVC Esporte Clube, com Herbert Lemos, Gisele Correia, Vini Maravilha, tudo sobre o Manjadinho e os finalistas do Cearense. Vini Maravilha é o Vinícius, um abraço para você, Vinícius. Bola vai para o Fortaleza, vai fazer a cobrança, o Kervin Andrade, escanteio. Ali pertinho da bola, tem o jogador do Fortaleza, levantamento na boca do gol, sobe a zaga, tira. Rebote fica para o Tricolor. Vem para o Dudu. Aqui na ponta direita ele pode jogar na área. Na perna direita levantou, toque de cabeça, rebateu Moisés. Quer ver Andrade, na perna direita, agora na esquerda, bateu. Bate na zaga, Moisés vai marcar, bate na zaga, voltou, Lucero. O toque lá da ponta direita, Moisés, a bola vem na boca do gol. Lucero toca para o fundo da rede, abre o placar, explode de alegria a torcida do Leão. O Lucero deu voltando. Você vê o Kervin Andrade na perna esquerda, sobrou para o Moisés, a zaga tirou e o artilheiro, miau, miau, tocou para o fundo da rede. Abriu o placar o Leão aos 18 minutos do primeiro tempo. Agora, 1 para o Fortaleza, 0 para o Maracanã, homem mau. Ero, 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 é gol do Lucero. Ero, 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 é gol do Lucero. Aço, aço, aço. E é gol do aço, Tricolaço. Aço, aço. Gol do Tricolaço, Tom Alexandre. Ele é artilheiro, né? Ele sabe fazer gols. Então ele foi contratado para isso. É um jogador que tem eficiência, tem efetividade. Não à toa ganhou essa titularidade. Então, muito me espantava os gols perdidos mesmo com as oportunidades muito claras, né? E até nesse mesmo tipo de lance na pequena área, ele desperdiçando lances inacreditáveis. É da sua característica fazer gols. Confirmado ou não, tendo esse primeiro gol, eu acho que já tira um pouco daquele peso, da ansiedade com que o Fortaleza vinha se colocando nas partidas. Como todo gol tem revisão, gol legal ou não, Márcio Torres? É, o gol a princípio legal, né? Por conta de que na hora que o Lucero chutou, tinha os dois jogadores ali na goleiro, né, e o zagueiro. Mas talvez o VAR esteja revisando, é o lance anterior, né? Aquela bola que é chutada, bate e sobra para o jogador do Fortaleza. Então o VAR deve estar revisando essa parte aí. Vamos aguardar para que se coloque as linhas, nós sabemos se realmente houve impedimento no lance anterior. Lance em revisão, Marcelo de Lima Henrique, árbitro de campo. Outro árbitro experiente lá no vídeo, árbitro de vídeo, César Magalhães. Está conversando com o Marcelo de Lima Henrique. E o Nailton Oliveira, né, que é o FIFA, também está lá, né? Eu acho que a dúvida deles aí é o lance anterior ao gol, porque o lance do gol tinham dois jogadores, né? Estava em condições. É, eu acho que eles estão revisando o lance anterior que originou o gol. Marcelo de Lima Henrique aguarda. A torcida do Leão está ansiosa. Técnico Juan Pablo Vojvoda também. Do outro lado, você viu o Júnior Cearense. Vai dar o gol ou não? Confirmar o gol ou não, Marcelo de Lima Henrique. Espera a decisão do VAR. Estão traçando as linhas. Só pode, não é, Márcio Torres? É, para você ver a importância do VAR, né? Tivemos uns jogos aí que duas vezes o VAR, em momento algum, o VAR dos jogos não foi utilizado. No jogo passado, nós tivemos aqui o auxílio do VAR. E com certeza o VAR
solucionou dois problemas grandes, né? E o jogo de ontem saiu empatado em 1-1. Então agora o VAR está revisando. Não é fácil, né? Não é fácil por conta que os lances são milimétricos. A revisão do VAR, Márcio Torres, ela passa... Pois não, Herbert? Eu vou te falar, esse negócio de VAR é muito chato, viu, meu irmão? Olha o tempo que se leva para analisar um lance como esse. Aí a torcida fica vaiando, os jogadores ficam impacientes, os treinadores também. Agora detalhe pro Luceiro, o Luceiro tava precisando de um gol, né? Ele foi muito mal no jogo do meio de semana contra o Retrô, perdeu um gol inacreditável durante a partida e o Luceiro tá precisando. Teve gente que inclusive chamou o Luceiro de letreca, né? Que tava muito mal. Então o Luceiro precisa fazer um gol para responder aos críticos e nada de definir se foi gol ou não. Ô, minha Nossa Senhora! E como demora, já estamos com... Ele não poderia, bom de bola, ir lá no monitor, lá, não seria mais fácil, não. Mas nesse lance tem aí, que esperar... É, as linhas, porque eles traçam as linhas lá nos computadores, né? E esse lance aí não é o caso dele ir lá, porque ele... Talvez ele possa até ir, né, se suscitar alguma dúvida. Mas esse lance aí é um lance que quem está na cabine do VAR, né, é quem tem esse poder de decisão, né? Herbert, eu até concordo com você, né? De fato, é demorado tudo. Porém, é muito melhor esperar e ter a justeza, a retidão da confirmação do gol ou não, né? Eu estou falando na regra geral, não estou me reportando apenas desse jogo, do que, muitas vezes, um gol ilegal ser confirmado ou um gol legal não ser confirmado. Bom, o gol aconteceu aos 18 minutos, estamos aos 23 minutos e 30 5 minutos e 30, mas como demora, Tom Alexandrino? E geralmente, né, Márcio, quando esses lances, eles demoram, é porque ele é muito ajustado. Muito difícil, é milimétrico. E aí a questão do recurso, né, do software, de você ter que alinhar as linhas mesmo, é o recurso humano. Não é aquele recurso automático que, por exemplo, a FIFA já utiliza hoje na Premier League, que é mais rápido. Vamos lá, a decisão saiu, anulado o gol! Anulado o gol do Luceiro! As linhas traçadas, a bola veio, vamos ver. A bola veio lá do lado direito, para mim o Moisés que estava um pouquinho à frente, Márcio Torres. É, lá, nós aqui não temos a linha aqui no computador, né? Mas lá, é tanto que ele está colocando a bola, onde nasceu a jogada, né? Onde nasceu a jogada. Torcida pega no pé do Luceiro. Alguém, como disse o Herbert Lemos, esse alguém foi um homem mau, diz que o Luceiro é letreca. Luceiro tem 32 anos. E ele já fez 4 gols este ano, 28 gols tava com a camisa devendo, do Fortaleza. Olha, cabeção, valeu. Tava devendo, não valeu, mas tava devendo. Ainda tá devendo. Bola pro Fortaleza, Dudu. Tite, avança, entra no campo do Maracanã. Cauã, jogando como volante, Cauã, 18 anos, lá de Caxias do Maranhão, maranhense. Se é maranhense, é bom de bola. Marinho... Ei, Marinho, deu no calcanhar ali o Marinho, a torcida pegando no pé do Marinho. Marinho não tem jeito. Vai para a linha lateral, arremesso lateral. Bom de bola. Para o Maracanã. Doutor Jorge Elmo parabenizando a nossa transmissão. Tá ligado, doutor. Que gente boa, gente, ele. Muito boa. O Ives, lá em Natal. E aí, Márcio Torres, quem estava impedido? É, a gente vê que é milimétrico, né? Agora não deu para identificar, porque tinha muita gente na frente. Mas o lance agora, o VAR disponibilizou essa imagem, né? Depois que o árbitro confirmou o impedimento e pela imagem se observa o corpo um pouco à frente. Valdir, comentarista, está em Goiânia. E o tricolor vem com o Marinho, arriscou! Bateu sem direção. Às vezes o jogador contribui para a torcida pegar no pé. É a tal da ansiedade. Né? Fortaleza, a questão não é técnica, a questão ela é emocional. De uma equipe que tem o seu volume, consegue criar chances claras de gol. Não é uma equipe inoperante no setor de ataque, mas falta aquela questão da efetividade. E à medida que a efetividade ela não acontece, o tempo vai passando, a equipe vai ficando mais nervosa. Perde a precisão nos passes, na finalização, uma decisão errada, como essa do Marinho, por exemplo. E o Vojvoda sempre cobra dos seus jogadores a efetividade. Mas do outro lado tem o Maracanã. O Maracanã quer a vaga para as finais. O Fortaleza quer o hexacampeonato e vai para o ataque com o Marinho. Boa bola para o Dudu. Vem por baixo no carrinho. Chega até cima, manda para fora, manda para a linha lateral.
É arremesso lateral para o tricolor Dudu. Toca a bola aqui atrás, entregando para Kosevic. Na perna direita, cruzamento na marca do pênalti. Zé Augusto tira. Zé Welson rebate de cabeça. Cauã Rodrigues. Volta um pouquinho para o capitão. Capitão hoje do Fortaleza é o Tite para o Escobar. Moisés. Escobar. Na perna esquerda, manda aqui no setor de meio. Rebola para o Kosevic. Como opção tem o Zé Welson. Vinícius Canidé aperta a saída de bola do tricolor. Tite joga na esquerda para o Moisés, do jeito que ele gosta. Moisés desceu para o tricolor, entrou na área, foi bloqueado. Escobar bate, bate em cima do Rogério. Batuta como opção, vai para o azulão. Vai tentar o contra-ataque em alta velocidade. O Testinha está na frente, Júnior Mandacaru também. Chega Tite, tira, manda para fora. Saiu, foi com bola e tudo, Tite. É escanteio para o Maracanã, lá pelo lado esquerdo. Você ligado no canal YouTube da TVC. Fortaleza no Campeonato Cearense ainda não perdeu, está invicto. 7 jogos com o de hoje, 3 vitórias, 4 empates. Com o de hoje até agora. Fez 15 gols, sofreu 6. No YouTube, Ronaldo Menezes, o Brasil. Eita, tá bom demais. Mário Filho, aquele abraço, tá ligado também. Balduíno Som, assistindo em Pedra Branca. Alô, seu fanático. Forte abraço. Escanteio para o Maracanã. É o Pio que vai bater o homem da bola parada do azulão. Para a área, quem foi para a área? Igor Ribeiro e também o Guilherme. Os dois zagueiros. Vai para a bola, Pio. E o Marcelo de Lima Henrique coloca ali a mão no ouvido. Não aconteceu nada de irregular. Tem cobrança de escanteio, Maracanã. Vai para a bola, Pio. Passamos de 28, é primeiro tempo 0 a 0. Ele bateu rasteira na perna direita, jogou dentro da área. No bate-rebate, Vinícius Canidé. Jogadores do Maracanã reclamaram o toque. O Moisés vai no contra-ataque. Cláudio Rodrigues, 2 contra 1. Desceu em alta velocidade. Moisés, Luceiro, Cauã vai marcar. Bateu pro gol. Passa pra fora do gol. Pra linha de fundo, ele foi fominha, homem mau. É, meu amigo, eu vou te contar. Fominha até demais. Podia chegar mais, né, bom de bola? Podia chegar mais um pouquinho. Olha, tá ansioso o Fortaleza pelo primeiro gol, hein? Kervin Andrade teve a oportunidade de fazer o primeiro gol. E a bola vai pra fora. 29 minutos jogados. Você em qualquer parte do planeta está acompanhando o futebol da TVC, YouTube TVC. Quero saber onde você está. Pode mandar aí, diga qual a sua cidade, o seu bairro, para quem você torce. E tem uma enquete no ar. Quem ganha? Fortaleza, Maracanã? Quem passa para as finais? Você vai ganhar um abraço. Eu não vou falar aqui, o Antino só fala um abraço. Não, o Antino vai dar um presente para quem, entre os acertadores. Marinho para o tricolor. Vem aqui pelo lado esquerdo. Toca a bola para o Dudu na perna direita. Levantamento, a bola vem na área. Zé Augusto de cabeça na marca do pênalti, tira. Cauã Rodrigues rebate de cabeça, vem para o Rogério. O Pio, só de cabeça. Agora o Pio domina, bota na grama. Sai jogando por dentro. Testinha. Sofre a marcação do Kosevic. E o árbitro marca a falta. Passamos dos 30 minutos. Quem é aqui no jogo, Tom Alexandrino? Aquela pressão inicial do Fortaleza, né? De ter aquela intensidade, aquela potência no ataque. Chega um momento no primeiro tempo que você desce um pouco o seu ritmo. Porque manter aquele nível de intensidade fisicamente desgasta. Então, é nesse momento, entre 25 e 30 minutos, que a equipe baixa um pouquinho o seu nível. E também é nesse momento que o Maracanã talvez tente jogar um pouquinho mais, porque não jogou. Tá só esperando o Fortaleza, tentando explorar o erro. À medida que o tempo vai passando também, o Fortaleza vai tentando encontrar soluções no jogo, mas o Fortaleza, ele é dono absoluto da partida ainda. Vamos à informação, Herbert Lemos. Não, só para... Só ver se ataca, a bola saiu. É, só para lembrar que o Maracanã tem o Pio, né? O Pio é um exímio batedor de faltas e também de escanteio. Um exemplo foi esse último escanteio agora. Todo mundo esperava uma bola no alto por conta dos dois zagueiros altos e artilheiros que o Maracanã tem. Ele bateu uma bola rasteira, uma bola forte, que acabou confundindo o setor defensivo do Fortaleza. Inclusive, o pessoal do Maracanã pediu pênalti ali. A bola teria batido na mão do zagueiro do Fortaleza, mas o Marcelo de Lima Henrique mandou seguir, botou a mão no ouvido e disse: segue o jogo. Então é ter muito cuidado com essa bola parada do Maracanã, que é uma arma muito perigosa. Todo mundo conhece o Pio, né?
O que, que você viu, Márcio Torres, então? É como o Herbert disse aí, que o Marcelo de Lima Henrique estava muito bem posicionado. Na hora ele fez assim, que não, e é tanto que o VAR nem intercedeu. E ligado aí na nossa transmissão no YouTube, o Eugênio Tavares, contador aí, o Edmir Martins, do CTS Cursos, Rogério Magno, advogado, e Raimundo Gualberto Cardoso. Bola para o tricolor, Dudu, quer ver Andrade, tira lá atrás, Igor Ribeiro. Campeonato Cearense na TVC. Apoio Cultural Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. Cauã, joga para o Marinho, vai pintar o gol, Marinho dominou, escolheu o canto. Subiu a bandeira. Marinho jogou para o fundo da rede. Sobe a bandeira do Renan Aguiar. Márcio Torres estava ou não estava, Márcio? E aí vão ter que cruzar. É, vai, aqui ajustar as linhas. Ajustar, vai ter ajustamento de novo. Né, ajustamento, mas o assistente deixou concluir o lance. Ah. O VAR vai ser acionado. É milimétrico aí, viu? Fortaleza faz o gol com o Marinho. Só que o assistente número 1, Renan Aguiar, levantou a bandeira, anulando o gol do Marinho. A torcida tricolor fez a festa, o Marinho diz, não tinha ninguém impedimento. E o que facilita a percepção, né, de que essas linhas vão ser ajustadas é a demarcação do campo, né? O sombreado do campo, do corte, é que dá essa sensação de que é a mesma linha no limite. E aí é bem no limite. É, tem um jogador lá do outro lado do campo, dessa, viu, com base no que o Tom aí falou, ele parece que está dando condição, né? Mas vamos ver, se conseguir repetir novamente... Dá pra gente observar. Num primeiro momento eu tive a sensação de que era a mesma linha, mais ajustado. Agora, observando esse segundo lance, a sensação de que o impedimento era por muito pouco do Marinho, muito difícil demais. Pra você ver como é a vida. História, ou é impedimento ou não é? Meia hora aí. Pra mim foi impedimento. O lance passado, 5 minutos. E agora nós vamos ver o tempo que vai demorar o árbitro de vídeo. Pessoal do VAR. Está traçando as linhas lá, o pessoal, a turma do VAR, Márcio Torres. É, com certeza está traçando as linhas, né? Marcelo de Lima, Henrique, enquanto isso, né? Vai ali se refrescar ali com o massagista Wellington. Vamos pra esperar. Para você ver, Márcio Torres, como é a vida de juiz, vida de árbitro. Na minha época não tinha VAR, era bom, hoje é bom demais, sabe, com VAR. Não é, Vavá? É verdade. É bom demais, é outra tecnologia, é o avanço. É tudo, né? O finado Assis Furtado dizia, na hora que colocar um computador para apitar o jogo, vão acabar com o futebol. Com a maior grande vontade de rimar Furtado. Aqui, ó, cara. O gol do Marinho. O gol do Marinho. Tava na ponta da língua. Calma, aqui. O lance tá em revisão. Mas para mim... Marcelo impedido. De Lima aqui conversa ali com o Voivoda. 123 mil. A Elisabete Esmeralda. 123 mil até agora. Tá bombando. Você pode interagir com nós. Dá um like aí, ô fanático. Estamos aos 35 minutos, só lembrando o lance, hein? Que é visão gol do Marinho. Marinho que precisa fazer as pazes com o torcedor tricolor. Da mesma forma, o Lucero. Gol do Lucero aos 18 minutos, o anulado, o Moisés estava impedido. Depois da revisão do VAR, o árbitro de campo, Marcelo, anulou. Diga, Herbert. Só lembrando que o Marinho precisa muito desse gol, né? Que ele vem sendo, inclusive, vaiado aqui por alguns jogadores. E pela visão de campo aqui, ele às vezes tenta fugir do lance. Os jogadores do próprio Fortaleza chamam o Marinho pro jogo, pedem para ele chamar a responsabilidade. O Voivoda também diz, bora Marinho, vamos pro jogo. E ele tá insistindo, não tá acertando. Vamos ver o que, é que vai acontecer com esse abençoado desse VAR. Teremos aí no mínimo, vou logo chutar aqui o acréscimo do primeiro tempo, aqui uns 12 minutos, viu? Ou mais, o Herbert Lemos, Campeonato Cearense na TVC. Apoio Cultural Cegás, faça como milhares de cearenses e conheça o gás natural canalizado da Cegás. É muito mais economia para a sua casa ou seu comércio. Aí você vai matar ou Marcelo de Lima Henrique ou o amigo do VAR, torcida do Fortaleza. Já é. Dois gols de já. Tanta ansiedade. Dois gols. Tá ansioso do Fortaleza? Vamos ver aí, esperar. Olha, o William Ribeiro, tá ligado. Drica Ramos, muito obrigado. Matheus Felipe, também ligado. Laércio Lima, like aí, ó! Fanático! Fala em Laércio Lima, Laércio Costa, em São Luís do Maranhão, Gilson Rodrigues, Tércio Dominici,
presidente da Acklen, acompanhando o nosso trabalho em São Luís do Maranhão. Qual o tempo aí? Você cronometrou, Márcio Tomi? Vai, Herbert. Rapaz, tempo corrido, 36 minutos. Agora 37. Vamos lá. David, tá ligado? Matheus, João Batista Almeida, muito obrigado, tá ligado? Ariel Filho também tá ligado. É Theo, alô Theo, também ligado. Quem mais? João Duarte, Vitor Lopes, 129 mil por enquanto. Obrigado, pessoal. Vai lá, tá bombando, tá bombando, tá bombando. E aqui o tempo tá parando. Quer dizer, aqui não. O tempo lá no Castelão, na Arena Castelão. Herbert Lemos. Vamos lá, enquanto esse interminável tempo não acaba e o VAR não resolve, mandar um abraço aqui para o Aloysio Júnior, grande humorista, um dos grandes nomes do humor cearense. Ele está aqui, torcedor do Fortaleza, está aqui no setor da Prêmio, mandou um abraço para todo mundo. Aloysio Júnior é um fenômeno, já trabalhou com Tom Cavalcante, com Chico Anísio. E o Eri Soares, eu tive com o Eri Soares ontem à noite num show do Rodrigo Teaser, que é um tributo ao Michael Jackson. Fui lá com minha filha Brena. E o Eri Soares estava lá e disse que também acompanha sempre o programa e é um fã também. Tem uma galera que curte a gente, rapaz, vou te falar, viu? Sucesso! Abraçando o Falcão, está em São Paulo, grande Falcão humorista. Nosso companheiro aqui é em referência e o mocearense toda quarta-feira às 11 da noite no Lero White com o indefectível Falcão. Fala, no Adamastor Pitaco também, Adamastor, né? Adamastor Pitaco tá com um secador na mão bem grande. Eu sei disso. Nonato Albuquerque é torcedor Nonato do Leão. Nonato Albuquerque tá ligado. É Liomar de Lima, diz, bela transmissão. 38 minutos. E aí, Márcio Torres, cadê a decisão do VAR? Muita demora, mas né? Muita é demora. Né? Tá, já, acho que já extrapolou algum problema aí hoje, né? Até que ponto quebra o ritmo das duas equipes aí, o Tom Alexandrino? Quebra o ritmo porque você tem jogador. Olha aí! O Juba! Tá dormindo. Demora, mas demorou tanto, a decisão tá demorando tanto aí, ele coloca aí, cadê? Dormiu! Dormiu, Juba! Agora acordou! Cadê o VAR? Tá cadê o VAR? Fez a leitura, Renilson, ele, né? É. Você quebra a intensidade do jogo, dos atletas. Isso é positivo pro Maracanã. É inacreditável. Que quebra isso, um pouco aquele ritmo do Fortaleza. E, por outro lado, quebra o ritmo que o Fortaleza estava tentando colocar o adversário contra as cordas. Então, é mais positivo pro Maracanã do que propriamente pro Fortaleza. O que é inacreditável, Herbert Lemos? Essa demora, bom de bola. Não existe isso. A gente tenta, às vezes, até defender a arbitragem, mas tem que acelerar o processo, pega essa linha, faz alguma coisa com essa linha, amarra as almas, faz qualquer coisa, o tempo que a gente está esperando aqui para definir, na minha opinião, foi gol, viu? Pode anotar aí. Agora, Márcio Torres, quando não há a possibilidade de traçar as linhas, quando tem essa indefinição, tem que prevalecer o quê? A decisão de campo. A decisão de campo é sempre a que prevalece. Porque pode acontecer, as linhas não. Eles não conseguem traçar as linhas. A calibragem, A calibragem das linhas, mas, então prevalece a decisão de campo, não é? É, mas aí na hora que aciona o VAR, a decisão vem do VAR, tá entendendo? E aí tomou a decisão, anulado o gol. Anulado o gol. Do Marinho é o segundo gol anulado, homem mau. É, tá aí, eu tava quase na ponta da língua. É gol do Marinho e não deu. 0-0, bom de bola. Pio, vai em alta velocidade. Abre jogada para o Testinha aqui na esquerda. Dudu na marcação, Zé Welleson também. Testinha. Ameaça fazendo toque, entregando bola. Pro Mandacaru, bomba! Espalma, João Ricardo manda pra fora, mandou pro escanteio. Ali do centro e setores, Melo e meu campo. E o João Ricardo muito atento, o Júnior Mandacaru testou. O João Ricardo manda pra fora, pra linha de fundo. Pra testar o goleiro. Tava frio, João Ricardo teve que esquentar, Tom Alexandrino. E é incrível como ele dá o direcionamento. Olha, a bola veio mudando de direção, a velocidade dela vai chegar aqui para eu fazer vai, a defesa. Vai pra bola, Pio, bater escanteio. Olha o azulão. E aí empurra dentro da grande área, ali na marca do pênalti, o Marinho caiu. Vai levantar na área, Pio. Na perna direita, jogou na segunda trave, quem chega passa por todo mundo, vai pra fora.
Campeonato Cearense é na TVC. Apoio Cultural Ramacon. Há 22 anos ajudando você a construir sonhos. Bola para o Dudu. Kusevich. Dentro da grande área. Zé Welison. Vai avançando, joga na frente. Que boa bola para o Escobar. Lá vai o tricolor. Chega, Zé Augusto recupera. Marcelo de Lima Henrique marca falta e o Rogério vai lá para cima do Marcelo de Lima Henrique reclamar. Nenhum cartão amarelo até agora. É, o árbitro ali está segurando o jogo, né? Os atletas também estão colaborando. E geralmente os árbitros no primeiro tempo eles seguram um pouco os cartões, né? E aí? O lance, né? O lance do gol do Marinho. Eu confesso para você que ainda me causa dúvida. É difícil o lance, difícil, mas o VAR... Eles vão colocar as linhas, Colocaram as linhas lá. Falta para o Fortaleza. Posicionado Dudu. Marinho também. No pé direito é o Dudu, no pé esquerdo é o Marinho. Expectativa da torcida tricolor. Partiu para a bola, Marinho levantou. Sobe de cabeça, tira a zaga. Mas o árbitro já marcava falta em cima do Pio. Você ligado na TVC, canal YouTube da TVC em todo o planeta. Nosso muito obrigado. Ceará Brega Show. O programa que resgata a essência da música romântica. Com muito humor e uma plateia animada. Todos os sábados às 14h30 com Paulo Roberto. 43 minutos. Léo Ceará não tem pressa, do jeito que o Maracanã gosta. Maracanã está amarrando o jogo, quer levar para as penalidades. Vem bola para dominar Guilherme. Manda na frente, Kusevich tira de cabeça. Rebate aqui atrás, Dudu. Júnior manda Caru. Vinícius Canidé vai aparecer na cara do gol. Tira João Ricardo de pé direito. Vai ficar com o rebote. Guilherme. Testinha domina. Deu o chapéu no Cauã. Recuperação do Dudu, que deu o chapéu no Rogério. Na perna direita botou para o Marinho. Está livre de marcação. Desceu para o tricolor. Na perna esquerda. Bateu rasteira. Tira a zaga. Pio manda para fora, manda para o escanteio. Renilson. Pois não, Márcio Torres. É, o Nilson Nogueira, aluno da FANEL, lá em Russas, né? Estou aqui em Russas acompanhando o jogo Fortaleza e Maracanã. Quero parabenizar a transmissão. Imagem e som perfeitos. TVC, como sempre, dando um show. Escanteio, partiu Dudu, jogou na primeira trave. Tira a zaga, rebote! Kevin reclamou, Moisés manda pra fora, pra linha de fundo. Ué. E aí, opa. Vai para cima o Matheus Maranguá, para cima do Kervin Andrade. Ele pede pênalti, mas o Marcelo já diz, ó, o atleta segura as mãos e, ó, e de fato não houve pênalti. Bateu no braço, o braço estava colado ao corpo, colado, o braço do Rogério. E ele está em cima do lance, né? Você observa que as duas vezes que pediram pênalti, ele sempre em cima do lance. Você ligado no canal YouTube da TVC, quem fala homem mau? É, Mário Filho, Hernandes e de Assis, torcedores do Maracanã. Obrigado, Nailton, muito obrigado também aí, o João Carlos, também ligadíssimo aqui na grande transmissão da TVC. Guilherme tentava, Marcelo de Lima Henrique já parava o jogo, falta em cima do Moisés. Diga! 13 minutos de acréscimos. De bom tamanho, ou você queria mais um minutinho, Márcio Torres? Não, eu acho que 13 minutos eu acho que é o correto mesmo. É tanto que essa minutagem aí, a orientação já vem lá da cabine. Eles cronometram o tempo lá que ficaram parados. E aí eles passam para o quarto árbitro e o quarto árbitro se comunica com o árbitro. Olha, estão dizendo lá que foram 13 minutos. Então, dê 13 minutos. Aí o árbitro acata ou não. É falta para o Fortaleza. O Zé Augusto fica na bronca com o Marcelo de Lima Henrique. 46 minutos. Vamos entrar nos acréscimos. Vamos a quantos, Márcio Torres? 58, é isso, Márcio Torres? É, perfeitamente. Vamos aos 58. Falta para o Fortaleza. Demora muito para autorizar a cobrança, Marcelo de Lima Henrique. Experiente Marcelo de Lima Henrique, 52 anos. Deve ser o árbitro da final. Sinais do Campeonato Cearense, dia 31 e 7 de abril. Marinho levantou na área. Sobe a zaga.
completa aqui, o Zé Augusto manda para fora. Como reclama muito o Zé Augusto? Arremesso lateral para o Fortaleza aqui na direita. Vai bater Dudu, tem pressa. 0 a 0 é o placar. É sempre bom lembrar que o jogo de ida, 1 a 1, mando do Maracanã, na própria Arena Castelão. Um para o Fortaleza, um para o Maracanã. O Maracanã, um Fortaleza também. Vai voltar a bater o arremesso lateral, Dudu. Marinho está na frente. Dentro da grande área, Kevin. Lá na frente, o Luceiro. Levantamento. Dentro da grande área, quem é que chega? Tite de cabeça, rebate Rogério. Agora para o Testinha. Tem velocidade o Testinha. Vai lá pelo lado direito. Zé Welson fecha a marcação no Testinha. Dá uma rasteira no Testinha. E o Marcelo de Lima Henrique. Na realidade, quem marcou foi o Francisco Marcondes Mendes, o assistente número 2. Campeonato Cearense na TVC. Apoio Cultural. Cagesse, presente na sua vida. Aí, 17 do Fortaleza, recebe cartão amarelo. Mereceu, bem aplicado, Márcio Torres. É, mereceu. Ele foi muito imprudente. O árbitro estava em cima do lance. O assistente também confirmou cartão, o primeiro cartão merecido. Zé Welson, combinação de gostinho do interior com a sofisticação da cidade grande. A padaria do Matuto, o Matuto, fundada em 2008, tem como principal ingredientes a satisfação e atender e surpreender com nossos sabores irresistíveis. Bombando! Diga! Paulo Santiago, manda um alô aí pro Raimundo. Gente boa, Paulo Santiago. Conhece ele? Gente boa. Ah, manda aí pro Raimundo do Vila Verde. Quem mais? Ronaldo Menezes também tá ligado. Rosângela Vieira, parabéns aqui pela transmissão. E a Priscila Emily. Jefferson, da Califórnia, tá ligado? Lá em Capuí. Ele diz o seguinte... Mas tá da Califórnia em Capuí? Tá em Capuí. Tá bom. Tá passando férias em sua terra natal. Diz, não se preocupem, a lagosta já tá no isopor. Conheço essa história. Eu conheço essa história. Tom Alexandrino, e o jogo, Tom? O jogo, ele caiu o ritmo natural, né? Foram pelo menos aí próximos de 11, 12 minutos de paralisação com as duas intervenções do VAR, né? Pela anulação dos dois gols. Então isso quebra o ritmo do Fortaleza, quebra o ritmo da partida. Então você tem pelo menos 12, 15, 17, 18 minutos aí de muita paralisação. E até mesmo quando a bola volta a rolar, as equipes elas perdem um pouco daquela intensidade, como tínhamos dito anteriormente, né? Isso favorece ao Maracanã, que quebra aquele ímpeto, aquela potência que o Fortaleza vinha buscando e dá mais possibilidade para o Maracanã chegar, como aquela finalização de longa distância, como essas faltas que possibilitam o Maracanã jogar bola na área. Cobrança do Pio, jogou para o Mandacaru de cabeça, mas quem chegou foi o Igor Ribeiro, manda para fora, para além de fundo, é só tiro de meta para o Fortaleza. O Leão do Pici, o Lion. Tem 33 jogadores, 25 brasileiros, tem 6 argentinos, um venezuelano e outro chileno. Bola vem para o Escobar, que é da Argentina. Manda para o Zé Welson, que é brasileiro, deixou passar. Melhor para o Testinha. Vai tentar ligar o contra-ataque. Fecha a marcação de novo. A bola vem para o Rogério. Matheus Maranguape. Agora sim, Testinha. Júnior Mandacaru está por dentro. Acompanhado pelo Dudu, vai ter que voltar o Maracanã. Vem bola para Guilherme. De presente para o Escobar. Moisés, em alta velocidade. Voltou dentro da grande área, sai do gol para dominar. Para defender, né, o Recife, falta tranquilidade. Para o ataque, tricolor, homem mal. Tá ansioso, eu disse desde o começo. Há muitos jogos que estão ansiosos. Dois gols anulados, realmente inexistentes, certo? 0 a 0. Já correu o risco, inclusive, levar um gol, hein? De cabeça, volta o Guilherme entregando para o Léo Recife, apertado pelo Lucero. Juan Pablo Vojvoda, treinador do Fortaleza, 48 anos. Tem um Vojvoda. Não tem pressa para sair jogando. Léo Recife na perna direita. Vinícius Canidé toca de cabeça. Júnior Mandacaru briga. Zé Welson toma a frente. O Ceviche bota a ordem na casa, vem para o Marinho. Dudu encontra espaço pelo meio. Cauã. Escobar está lá na ponta esquerda. O Moisés Escobar um pouquinho atrás. E o Cauã perde com falta. É apenas um jogo na história entre Maracanã e Fortaleza. É o segundo jogo. O primeiro jogo aconteceu
1-1 jogo de ida das semifinais. Digo, Herbert, já já, porque Moisés vai pro ataque para o tricolor. Grande jogada, botou na frente, vai pro chão. Pênalti! Pênalti bem marcado. Pênalti para o tricolor. Aponta para a marca do pênalti. Marcelo de Lima Henrique, Moisés foi derrubado. Bem marcado, você já falou, Márcio Torres. É, bem marcado o Marcelo Lima Henrique, muito em cima do lance. Ó, uma perna esquerda. Ele, a perna direita, ele atinge a perna direita do jogador. Pênalti bem marcado. Aí não precisa nem revisão do VAR. É, o Igor Ribeiro. No pé direito, no tornozelo direito do Moisés. E o Moisés soca o gramado. O Fortaleza tem a oportunidade de abrir o placar. Já teve dois gols revisados e anulados pelo VAR. Agora é o Moisés que vai para a bola. A responsabilidade. Moisés, que foi contratado na janela de janeiro. A esperança da torcida tricolor. Moisés, que já fez muitos gols com a camisa do Fortaleza. Marcelo de Lima Henrique conversa com o Léo Recife. Tem que ficar com um dos pés em cima da linha. Vai bater o pênalti, Moisés. Torcedor tricolor. Está na expectativa. Está com o grito preso na garganta. Moisés ajeitou com muito carinho. É um gol importantíssimo para o Fortaleza. Marcelo de Lima Henrique autoriza. Vai para a bola, Moisés. É na perna direita, deu uma paradinha, bateu. Gol! É do Leão. Na cobrança de pênalti, Moisés abre o placar aos 53. Explode de alegria a torcida tricolor. O coração da torcida tricolor bate que bate de felicidade. Moisés, ele bateu no canto direito do Léo Recife. Léo Recife vai para o canto esquerdo e a bola no canto direito. Um pro Fortaleza, 0 para o Maracanã, homem mau. No gol do Moisés. Moisés, valeu, ato, e a gol do tricolor. Ufa, finalmente, meu garoto. Sai o primeiro gol, tricolor, Tom Alexandrino. A fase você sabe que não é boa, a titularidade alternou, mas você conhece o Moisés, você sabe da qualidade, da capacidade técnica dele, e a jogada que resultou no pênalti foi uma jogada individual, que é característica do Moisés, é isso que o Fortaleza espera de um jogador como o Moisés. Ele retorna ao clube justamente por tudo que fez nas temporadas anteriores. Essas jogadas em velocidade, encontrando espaço, tá difícil o jogo, tá complicado. Ele resolve, ele sofreu o pênalti, marcou o gol, recupera a confiança também pro Fortaleza. Escobar, a bola muito forte, vai para fora. Márcio Torres, teve cartão pro Guilherme no pênalti cometido no Moisés ou não? Não, daqui não deu para... Ou a punição foi o pênalti? Não, a punição foi o pênalti. Eu acho que não foi falta para cartão amarelo, não. É o campeonato cearense, pois não, Márcio Torres? E o pênalti, eu acho que foi a punição maior. E a bola vem para o Cauã, recebeu o presente do Pio. Vem pelo meio, Fortaleza. Sobra novamente para o Maracanã, Pio. Matheus Maranguape. Teixeira domina, vai para fora, ganha arremesso lateral. E o primeiro tempo para você, o Meimau. É, Fortaleza finalmente em três bolas, em três gols, valeu um. Acabou aparentemente com aquela coisa de ansiosidade do time do Leão. Para mim. Tá saindo o primeiro cartão amarelo para quem? Testinha. 17 ali, ó. Deixou a mão no rosto do Marinho. O Marinho gosta muito de cair, mas essa aí pegou mesmo. Cai. Você ligado no canal YouTube da TVC em todo o planeta, nosso muito obrigado. Pode deixar o like, aperta, toca o sininho e deixa o like. Você do chat, fale com o Homem Mau. Homem Mau, não tira o olho do celular. É gente de toda parte, rapaz. Daqui, dali e alhures. É todo mundo, é o mundo todo ligado. Pra bola, Dudu, levantamento dentro da grande área. Bateu o Kervin Andrade. Júnior Mandacaru, Pio, toca na frente. Cauã, melhor para o Batuta. Zé Augusto pediu. Vem por baixo, Moisés. Autor do gol do Fortaleza, aos 53 minutos. Já estamos no último minuto.
13 minutos, o acréscimo do Marcelo de Lima Henrique. Daqui a pouquinho vamos ter um intervalo diferente. Intervalo diferente da TVC, YouTube da TVC com Germana Pinheiro. E o Homem Mau, casal 20. Em bola, Pio. Manda na frente. Sobra para o João Ricardo. Vai sair jogando, não tem pressa, mas o Tite pediu ali rapidamente. Vai acabar o primeiro tempo. Deu mais um minuto ou apenas os 13 minutos, Márcio Torres? Não, apenas os 13 minutos ele vai encerrar o jogo. Falta menos de um. E a arbitragem no primeiro tempo? Não, arbitragem tranquila, né? O VAR foi quem agiu mais, mas os jogadores também colaboraram, né? Dois cartões amarelos. Ele conversa muito, né? Os atletas respeitam muito. E conseguiu levar o jogo, ele sempre em cima dos lances. Nos lances capitais, ele foi decisivo. Abraçando meu amigo Lúcio Filho, tá ligado em nossa transmissão, Homem da Bola Marota. E o Homem Retrô. Porque ele fala, só fala coisa lá do passado. 10 anos atrás. Acabar o primeiro tempo. Enquanto não acaba, o Cauã domina. Kusevic. O Zé Welleson quer bola na frente. Zé Welleson. Kusevic. Júnior manda a garota lá na frente. Vai acabar o primeiro tempo. Apita Marcelo de Lima Henrique. Final do primeiro tempo. Um para o Fortaleza. Moisés de pênalti. Aos 53. 0 para o Maracanã. Torcida do Fortaleza fazendo a festa. Fortaleza vai vencendo. Está com o pé nas finais do Campeonato Cearense. Mas temos todo o segundo tempo. Muito jogo pela frente. Mas o Leão sai vencendo o primeiro tempo pelo placar de 1 a 0. Você viu o Kervin Andrade ali com cara de poucos amigos. O Patuta, o Moisés. Torcida cobra muito do Moisés. Cobra porque ele pode dar mais. Vamos, o próprio Voivoda falou. Fala, Herbert. Vamos ouvir aqui o Mandacaru, atacante do Maracanã. Cabeça no chão, a gente sabia que é um jogo difícil. A gente tem que ser realista, a gente veio esperando uma bola. Felizmente ali o Igor chegou atrasado ali no ataque, no ataque deles ali, aconteceu esse pênalti. Mas é levantar a cabeça, não tem nada perdido não, a gente tem que acreditar até o fim, porque se a gente está nessa provisão é porque a gente acredita até o fim, independente de qualquer time que a gente pegue. Mas claro, respeitando o Fortaleza, que é uma grande equipe. Para reverter esse placar? Não, vamos tentar, vamos brigar até o fim, até o juiz dar o apito final, nós vamos brigar até o fim. Dá para reverter, é só a gente acreditar que não tem nada perdido. É claro, como eu falei, respeitando a grande equipe que o Fortaleza é, mas a gente vai tentar virar esse resultado aí, se Deus quiser. Aí. E a gente vai ouvir aqui pelo Fortaleza o atacante Moisés, que está chegando aqui. Ô Moisés, saiu o gol tão esperado também numa decisão, né? É, feliz, graças a Deus, primeiramente, pelo gol. Jogo difícil, acho que falta um pouco mais de tranquilidade para nós acertar o gol. Eu acho que trabalhamos a semana bem, mas não sei se essa dificuldade de fazer o gol, foi três empates, né? Três jogos de empate, é difícil fazer gol, mas acho que temos que ter calma, ver o que o professor tem a falar para nós voltar e buscar o segundo gol e ser vitorioso. Obrigado, Moisés, atacante do Fortaleza, que fez esse gol de pênalti. Como ele falou aí, três gols marcados para valer um. A arbitragem acertou muito bem, apesar da demora do VAR, mas é aquela história, né? Bota a linha, tira a linha, mas o certo é que o Fortaleza sai vencendo 1-0. O Mandacaru falou, a estratégia do Maracanã, que é apostar em uma bola. E o segundo tempo promete fortes emoções de novo, e a gente continua por aqui para acompanhar. Aproveitando aí o gancho, tem gente em Nova York assistindo a gente, que é o Amadeu Maia, humorista também, e o Edson Teixeira, lá da Água Mineral Límpida, mandando um abraço para todo mundo. Muito bem! Um para o Fortaleza, 0 para o Maracanã. Vamos para um rápido intervalo. Enquanto isso, você vê as imagens aéreas. Aéreas não, imagem da parte interna da Arena Castelão. Torcida do Fortaleza comparecendo em bom número. Não era o público que a diretoria estava esperando, mas é um bom número de torcedores na Arena Castelão. Intervalo na sequência. Tem a Germana Pinheiro, Homem Mau, no nosso intervalo diferente. Campeonato Cearense é na TVC. Campeonato Cearense. Campeonato Cearense na TVC. Realização: Governo do Estado. Cuidar das pessoas. Avançar o Ceará. Apoio Cultural. Cagesse, presente na sua vida.
Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. Cegás é mais gás para o seu dia a dia. Ramaco, há 22 anos, ajudando você a construir sonhos. Rejunta Mix, 100% qualidade. É da nossa terra, é da nossa gente. Cuidar. Já parou para pensar quanto significado tem dentro dessa palavra? Cuidar é estender a mão quando alguém mais precisa. É entender cada dor e atender a quem espera. Cuidar é usar toda a nossa energia para avançar na direção do futuro. Cuidar é educar, é transmitir conhecimento e, ao mesmo tempo, esperança. É gerar oportunidades que impulsionam mais do que a economia, impulsionam sonhos. É proteger e encarar esse desafio. Para o governo do Ceará, cuidar é mais do que uma simples palavra. É um compromisso com o trabalho, com o desenvolvimento. Com você, o governo do Ceará reforça este compromisso de trabalhar todos os dias para fazer o Estado avançar e cuidar cada vez melhor de cada cearense. Governo do Estado. Cuidar das pessoas. Avançar o Ceará. Quer sair da fossa? Fossa é sujeira, doença e sofrência. Ligação de esgoto correta é pela CAGES. Ligue 0800 275 0195 e saiba se na sua rua tem rede de esgoto. Se tiver, faça a ligação. Esgoto, o trato é ficar ligado. Você já deve ter se perguntado quando começa o futuro. Para nós da Companhia de Gás do Ceará, a Cegás, o futuro começou há 30 anos e está bem debaixo dos nossos pés, passando através de centenas de quilômetros de dutos que levam um gás natural canalizado a todo o Ceará, gerando mais produtividade para a indústria, desenvolvimento ao comércio e renda para a população. O futuro é muito mais. Cegás, há 30 anos trazendo desenvolvimento para o Ceará. Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. Pra ver se não funciona. Olha, Tony, tu deixa da tua gambiarra. Depois a laje da mulher tá toda lascada e ela vai botar a culpa pra cima de mim. Peguei a Mata Mix, viu? Tem nada não, dona Zilda. Tá aqui, ó. Essa é a tela Mix pra dar uma sustância. Aí sim, viu? Se eu fosse depender dos outros pra saber das coisas... Só a Manta Mix mais tela Mix impermeabiliza sua laje ou telhado de fibrocimento, faça chuva ou faça sol. Rejunta Mix, 100% qualidade. Atuar com excelência, segurança e pontualidade. Oferecer produtos de alta qualidade e um atendimento diferenciado. Esse é o papel da Ramacon há mais de 18 anos. Com mais de 5 mil itens de produtos e atendendo cada uma das necessidades de seus clientes, a Ramacon tornou-se referência no mercado de distribuição de materiais elétricos, hidráulicos, tintas e ferragens em geral. Com frota própria, possibilita atender todo o estado com agilidade. Ramacon, ajudando você a construir sonhos. 85-3289-8333. Campeonato Cearense. Campeonato Cearense na TVC. Realização: Governo do Estado. Cuidar das pessoas. Avançar o Ceará. Apoio Cultural. CAGES, presente na sua vida. Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. Cegás é mais gás para o seu dia a dia.
Ramacon. Há 22 anos, ajudando você a construir sonhos. É Junta Mix. 100% qualidade. É da nossa terra. É da nossa gente. Estamos de volta com o nosso intervalo diferente, apelidado aqui por Renilson Souza, né? Afinal de contas, é diferente mesmo, homem mau? É o intervalo inteligente do Brasil. Você está acompanhando as imagens aí da Arena Castelão, a Arena Castelão que está toda iluminada aí de azul, vermelho e branco, porque hoje o mandante dessa partida é o Fortaleza. E aí você está acompanhando, ó, nas laterais ali, do estádio, tá saltando aí as imagens. Bom, homem mau, a gente vai conversando aqui, eu quero saber as suas impressões desse primeiro tempo, quero saber o que você achou do Fortaleza, o que você achou do Maracanã, e aí enquanto a gente vai conversando, solta aí os melhores momentos. Apesar dos dois gols muito bem anulados pelo VAR, pela arbitragem, que tá dando um show de arbitragem, que fala melhor de arbitragem, é o nosso Márcio aqui, entendeu? Gostando mesmo, o Fortaleza veio, esse primeiro tempo, avassalador. Ele veio para liquidar. E para mim, ele já liquidou. Não, peraí, calma com a dor, que o Santa é de barro, porque ainda tem 45 minutos. O jogador que deu entrevista há pouco disse, não, nem tudo está perdido, resta a esperança. E, aliás, foi numa esperança dela. Numa bola quase marota, que o Júnior quase faz o primeiro gol do time do Maracanã. Olha a importância. Então, precisa ter muito cuidado com essa bola marota. Olha a importância, viu, homem mau, de ter um analista de arbitragem, especialmente numa partida como essa, né, com dois gols que, como você bem disse, bem anulados. E aí o Márcio Torres em cima do lance, analisando e avaliando não só o desempenho da arbitragem, mas também o lance, né? Analisando aí a situação e trazendo pra gente com antecipação o que o resultado mostraria. Na sequência, aí a gente teve a confirmação do que trouxe o Márcio Torres. Importante isso para uma transmissão, importante passar essa informação para o torcedor. Muito importante. Eu estava falando em off com ele, ele me falava, Vavá, show de arbitragem, eu também concordo contigo. Vavá, o VAR tá legal. Eu digo, foi legal. Foi esse tempo todo que precisava ter aquela risca imaginária, tal, para confabular se era gol ou não. Para mim, estava impedido o Marinho. Ainda hoje, não foi no cai-cai dele. Tá precisando de fazer um gol, mas na hora do gol, a bola foi para dentro do baú, lá para o fundo do baú, mas ele não foi validado em função do VAR, que viu que ele estava realmente, e eu disse, impedido, e foi confirmado, corroborado com o nosso grande comentarista, o Márcio. E o pênalti muito bem batido aí do Moisés, ah, né? Ah, o Moisés estava estava precisando também o Moisés, hein? Pois é, mas como bem disse o Tom aqui durante a transmissão, a gente sabe que a situação e que o contexto do Fortaleza nos últimos jogos não são dos melhores, né? Resumindo aí, a fase não é das melhores, que o Moisés, como você bem disse, estava devendo, mas que tem qualidade e aí mostrou exatamente nessa cobrança. Qualidade que, inclusive, tem o goleiro do Maracanã também. Eu acho que o Maraca vai não recuar, vai para cima. Vai propor agora o jogo. E se propondo o jogo aí, meu amigo, vai levar. Vai levar. Na minha concepção, vai levar. Se abrir, for para cima, em busca do empate, tá lá o Fortaleza. O Fortaleza ainda tem no banco, ó, o Caleb. Agora ele reforça, né? Tem o Pikachu. Será que tem um bom banco do Pikachu? Pode ter. Se ele entrar, ele faz. Ele Se pinta. Tiver, nós vamos ouvir a Arena Castelão cantando o bordão do Homem Mau. É gol do Pikachu? Olha, claro. Agradecer aqui, viu, Homem Mau, o Evenício Gomes, que acompanha a gente lá do bairro João 23, ele está dizendo, parabéns à TVC pela transmissão. Então, muito show, obrigada. Um show desse aqui, meu amigo. Minha amiga, você quer o quê? É um show. Tem aqui o Tom, tem o nosso bom de bola, tem lá o nosso Márcio, tem você aqui coordenando tão bem. E o Cabeção que tá lá na Arena Castelão, morrendo de medo da chuva. Oh, e essa equipe técnica, olha sensacional. Olha aí os lances aí sendo revisados. Vamos colocar aí na tela, Carlinhos? Tá aí. Tá passando nesse momento aí as imagens do VAR. O VAR que analisou aí, já saiu, né?
Já foi. O VAR que analisou aí os dois gols que foram anulados do Fortaleza, mas o Fortaleza tem aí uma vitória parcial, vence por 1-0 o Maracanã. O homem mau acha que o Maracanã agora para esse segundo tempo vem com tudo. E aí vindo com tudo, não vale nada. Se arrisca. Não vale nada 1-0 para ele. Perder de 1-0, pode perder por 1.000. Ele tem que ir para cima. Pois é. Eu ainda acredito, e vou trazer aqui Lúcio Filho para a nossa conversa, eu ainda acredito na bola marota, pode ser que role aí uma bola marota, mas eu acho que o Júnior Cearense não vai simplesmente abrir esse jogo dessa forma como você está falando, não. E, homem mau, é, verdade seja dita, tecnicamente o Fortaleza é muito superior. Massacrou, foi para cima, estava meio ansioso porque fez um gol, foi anulado, bem anulado, fez o segundo, bem anulado. Aí houve o pênalti, muito bem marcado pela arbitragem, espetacular, e tá aí, 1-0, Fortaleza. Que tal? Fortaleza querendo ir pra final, ganhando o segundo tempo, indo pro segundo tempo agora por 1-0. Ah, meu amigo, vai sair mais gol. O bom de bola vai gritar mais gol. Anote o que eu tô lhe dizendo. Muitas participações. É, ele quer me entregar. Do Fortaleza, pronto. Você quer dizer? Eu não sou o fanático. Eu não fico em cima do muro. Muitas participações aqui, ó. Agradecer o Diego Alcântara, o Raimundo Almeida, o Anselmo Bezerra, Renan, aqui não cola não, viu? Muitas participações aqui. É um lobbyzinho, né? É, não, não, é uma pegadinha, aquelas pegadinhas. Ah, entendi. Sabe, mas aqui não dá certo não, viu, Renan? O Emerson Praciano, o Hugo De Leon, o Hermes Souza, que está acompanhando a gente de Portugal. Ele que faz parte da embaixada de torcedores do Fortaleza em Portugal. Se trata onde? Em Porto. Cascais, Lisboa. Estoril, aí Lisboa, isso. Na capital lá de Portugal. Forte abraço aos portugueses ligados aqui na TVC. Que bom, né, amigo? Ó, o Roberto Lessa aqui também tá ligado aqui na TVC. Disse, olha, é um baile de vocês. Que bom, né? Bacana demais. E para continuar trazendo aqui a participação de todo mundo, olha, o Aldemir Costa, ele está dizendo, homem mau, estou aqui em Timon, no Maranhão, torcendo pelo Leão. Depois da ponte. Você sai de Teresina, do outro lado... Aí Timon. É com o Renilson. Não, o Renilson é que sabe a geografia lá do Maranhão. Mas é, passou a ponte, Timon. Vai começar, hein? Daqui a pouco. É isso. Os jogadores já estão voltando aí para o campo. E, claro, todas as emoções desse segundo tempo, você continua acompanhando aqui na telinha da TVC. Agora, sem intervalo, viu? Eu já vou passando a bola direto aqui para o Bom de Bola. Toda a nossa equipe já pronta aqui. Quem é o Bom de Bola? Bom de bola, Renilson Souza, que sim, é sim. Bom... Demais. É isso. Ei, não é demais, não, é demais. Valeu, pessoal. Vou ficando por aqui, mas você continua aí com o segundo tempo e toda a nossa equipe apostos aí para trazer todas as informações para vocês. Muito bem. Germana Pinheiro comandou o nosso intervalo. Diferente intervalo do YouTube, da TVC, intervalo da TVC, o Maracanã voltou primeiro, o Fortaleza volta agora e vamos para o campo de jogo. Alguma modificação nas duas equipes, o Ebert Lemos? Pois é, bom de bola, o técnico Júnior Cearense disse que muda só a postura, nem a alteração de jogadores, assim como o Fortaleza, os dois times são os mesmos. Vai começar o segundo tempo. Nosso muito obrigado. Você ligado no canal YouTube da TVC. Campeonato Cearense, você sabe, é na TVC. Apita Marcelo de Lima Henrique. Começa o segundo tempo na Arena Castelão. Bola para o Maracanã. Guilherme, Léo Recife. Faz o levantamento aqui pelo meio. Zé Welles escora de cabeça, mas o rebote. Pio. Rogério. Não conseguiu o domínio. Vinícius Canidé. Vem para o Pio. Foi empurrado. Manda seguir Marcelo de Lima Henrique, deu a vantagem. Zé Augusto, Júnior Mandacaru. Não houve nada, tá tudo normal, segundo Marcelo de Lima Henrique. Aparece para tirar, tira lá atrás, Dudu. O Marinho botou velocidade, só que a bola sai para lateral. Ganha, arremesso lateral. O Maracanã. Técnico Juan Pablo Vojvoda não mexeu também. O Júnior Cearense no intervalo, Tom Alexandrino.
Fortaleza, ele deve voltar com a mesma postura, né? Postura de ataque, né? Não vai se retrair, não tem por que se retrair. 1-0 ainda é muito perigoso. Maracanã, por outro lado, é observar qual vai ser o comportamento do Maracanã, essa exposição e que riscos ele deve tomar se expondo e eventualmente tendo espaço para um Fortaleza que contra-ataca com muita força e eficiência. E vai para o ataque o Fortaleza, começando pela lateral esquerda. Escobar volta para o Tite. Avança pelo meio, fica ali na frente o Júnior Mandacaru, apenas observando o Fortaleza, tocando bola no campo de defesa. Kusevic volta para o Tite. Como opção por dentro tem o Cauã e tem o goleiro João Ricardo. Pede calma, João Ricardo. Sai jogando na meia-lua, voltando para o Tite. Fecha a marcação. Batuta. Pio recupera. Bola volta para o Tite. Júnior Mandacaru acompanha. Tem que jogar para fora. Não teve outra opção, zagueirão do Fortaleza. Hoje o capitão Tite. Júnior Cearense. Começou no Tiradentes lá em 2000 e jogou nas categorias de base do Fortaleza. Júnior Cearense tentava evoluir. O Pio, o Tite chegou lá, deu um toque nele, ombro a ombro. O árbitro disse que não houve nada, apenas tiro de meta para o Fortaleza. Comecinho do segundo tempo. Abraçando toda a turma que está no canal YouTube da TVC. Nosso obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência e a enquete continua. Quem ganha, Fortaleza ou Maracanã? Está valendo um brinde surpresa para os acertadores. E aí o Antino vai fazer o sorteio entre os acertadores e quem ganhar um brinde surpresa. Escobar desceu, alta velocidade, jogou na boca do gol, Marinho! Para fora, escorou Marinho, para fora do gol! Perde a oportunidade! Boa bola do Escobar. E o Marinho escorou, se jogou na bola o Marinho. Não teve tranquilidade. E manda para fora. Falta aqui pelo setor de meio campo, em cima do Pio. Campeonato Cearense na tela da TVC. Só lembrando que você acompanha às 9 da noite, TVC Esporte Clube. Do final de semana com o Herbert Lemos. Canal aberto TVC também pelo YouTube. A partir das 9 da noite, a presença do Vinícius Vini Maravilha, a presença também da Mirelle, aliás, da Gisele Correia e Vini Maravilha. Volta para o Maracanã, fica de longa distância, Pio, vai arriscar. Fica aqui no setor de meio campo, mas o Pio é o homem da bola parada e é a bomba do Pio. Partiu para a bola na perna direita, a bomba, ouviu o desvio. João Ricardo firme para defender. Pio não tem distância para ele, Tom Alexandre. É um jogador que tem muita potência na bola aérea, né? Aliás, na bola parada. E na bola aérea também. É um jogador também que tem essa qualidade. Desde que veio para o Fortaleza a primeira vez lá na Série C, vindo do Botafogo da Paraíba. Fez gol em Campeonato Paulista também, atuando pelo Água Santa. Pelo Ceará também, fundamental naquele acesso. Quem não lembra daquele jogo contra o Figueirense na Arena Castelão, com aquela bola saindo por fora. Então é um jogador que tem muita qualidade na bola parada e parece que ele aprimora cada vez mais. É uma especialidade dele. Chegamos aos 4 minutos e 30. Segundo tempo, Fortaleza vence pelo placar de 1-0. No agregado, 2-1. Jogo de ida 1-1 na própria Arena Castelão. Kusevic vem aqui pelo meio. Maracanã está todo no campo de defesa, esperando ali para dar o bote, sair no contra-ataque. Kelvin Andrade, Zé Welson. Kelvin Andrade adiantou. E a bola sobra para o Guilherme. Vem o Fortaleza com o Dudu. Lucero. De calque. Bela jogada do Kelvin Andrade para o Marinho. Lucero está dentro da grande área. Tem Dudu como opção na ponta direita. Marinho vai para o chão. O Rogério deu uma bronca no Marinho. Dudu. Matheus Maranguape chega, recupera. Tenta sair com testinha, manda na zaga. Vem para Guilherme. Matheus Maranguape sai por dentro. Bola tocada para Vinícius Canidé. Testinha. Testinha bota velocidade. Ele está um pouquinho mais recuado, mas domina. Adiantou demais. É o Elson, bloqueou. E o Marcelo de Lima Henrique marca uma falta para o Maracanã no setor de meio campo. TVC Esporte Clube, de segunda a sexta. Você acompanha às 11h30 da manhã o Herbert Lemos e sua turma de loucos. Aqui na TVC, 11h30 até 1h da tarde.
O Zé Augusto volta a bola na zaga para o Guilherme, entregando para o Rogério. Vai tentar sair o Maracanã, vai perdendo por 1-0. Guilherme, Igor Ribeiro abre para receber aqui na lateral direita. Bola vem para o Júnior Mandacaru. E aí reclamou que o Tite deixou a mão. Marcelo de Lima Henrique. Vai lá, Júnior Cearense. Não gostou, porque o árbitro não marcou nada. E o que que você viu no lance, Márcio Torres, o nosso crítico de arbitragem? É, eu acho que foi um lance ali involuntário. Então eu acho que não teve necessidade de cartão amarelo. E o lance revisado, lance do gol do Marinho, segundo gol. É, o Marinho estava impedido ali, né? Milimetricamente. Esse lance aconteceu no primeiro tempo, agora o Maracanã. O Patuta deu um presentaço pro Dudu. E devolve pro Zé Augusto. Sai jogando por dentro, Patuta, Rogério. Igor Ribeiro, capitão, retrai, volta a bola pro Léo Recife. Últimos três jogos do Maracanã. Perdeu para o Floresta 1-1. Nas semifinais, 1-0 nas semifinais, ganhou em Maracanã o 2-0, empatou com Fortaleza 1-0. O primeiro jogo de ida das semifinais e vai perdendo por 1-0 no jogo de volta. Tá bombando. Vamos ao YouTube, quem fala aí, homem mau? Abraão Lucas, tá ligado, Exildo. Roberto de Paula Lopes, também ligado. Alô, Coquinho. Coquinho tá aí, tá ligado. Coquinho tá ligado, bom de bola. Grande Coquinho. Sabe quem tá ligado? Sei não. Que nome é esse aqui? Joey Tadeu. Joey Tadeu. Joey Tadeu. Bom de bola, tô ligado, boa noite. Estamos acompanhando a jornada esportiva da TVC. Já estou aqui novamente, Deus abençoe a toda a equipe técnica. Nosso amigo Tadeu, nosso companheiro. Abraço pra você, pra dona Joana. Olha o Maracanã, testinha. Lá na ponta esquerda tem o Júnior Maracanã. Chega Marinho, recupera. Domina Vinícius Canidé, testinha. Vinícius Canidé para o Rogério, arriscou. Bate no Cauã. A bola está viva na área. João Ricardo sai para defender. Renilson, saindo de Russas, né? O Nilson lá em Russas. Agora vamos Aracati, o Lucivaldo Barbosa e o João Eudes Nascimento. Dizendo lá que a imagem, estão dizendo que a imagem e o som estão perfeitos. E o Joaquim aqui na Calcaia, que é funcionário do Tribunal de Justiça, também ligado aqui na TVC. Antônio Neto, em Porto Alegre, pergunta para o homem mau no segundo tempo. Pikachu deve entrar? Já era para estar jogando. Por ele aqui tinha que não. Outra pergunta. Tinha que ser titular sempre. É ele mais 10. Olha o Fortaleza, Lucero. Marinho, lá pelo lado esquerdo, Lucero pediu. Chega para tirar a zaga. Manda para fora Guilherme, aqui nesse lateral para o Tricolor. Tem pressa, Dudu cobrou. A bola vem aqui no setor para Kusevic, setor de meio campo. Cauã Rodrigues, torcida Tricolor, quer mais um gol do Leão. Torcida do Maracanã quer o gol de empate. E o Fortaleza vem com Escobar. Bruno Pacheco está no banco de reserva, Escobar o titular do Vojvoda na partida de hoje. Tite, trabalha com Kusevic. Manda a bola para o Dudu. Tá como titular, o Tinga está no banco. Bola na frente. Guilherme chega na linha de zaga. Recupera para o Maracanã. Sai jogando lá atrás com o Matheus Maranguape. Deu efeito na bola, manda para fora. Ganha arremesso lateral, o tricolor do PC. No Chile. Quem fala do Chile? Ah, o meu amigo Matheus Magalhães. Aquele abraço, homem mau. Fala na gente aí, tô falando. Alô, chileno. Tá ligado? Turma do YouTube, canal YouTube TVC, Renilson, tô ligado, manda meu alô pra você, pro Vavá, pro Tom, Germana e o Márcio. Muito obrigado, Daniel Silvio, amigo da imprensa, acompanhando o nosso trabalho. Vem pra dominar, Escobar. Diga, Tom Alexandrino. Só um detalhe em relação aos testes que o Vojvoda sempre tenta, busca, quando a gente fala de meio campo, volante, até pela saída mesmo, mais recente do... Rapaz, fugiu o nome. Do principal volante Fortaleza da temporada passada, que é o Alexandre. Ele tentou o Pochettino. Mas a torcida do Fortaleza queria que você não lembrasse mesmo. Lá vai o Fortaleza. Olha o Marinho, já você completa, Tom Alexandrino. Marinho para o Kevin Andrade, se atrapalhou, perdeu. O Zé Augusto recupera, entregando para o Pio. Vai para o contra-ataque o time do Maracanã. Vinícius Canidé.
avança lá pelo lado esquerdo por dentro, entregando para o Testinha. Agora sim, completa, Tom. Ele tinha tentado o Pochettino, né? Para ser esse volante passador de saída, já vinha fazendo alguns testes na reta final de Série A de Campeonato Brasileiro. Num primeiro momento, parece que não é um encaixe. E aos poucos, o Cauã foi ganhando espaço. Foi ganhando essa possibilidade. Lá vai o Maracanã. Júnior Mandacaru dentro da área. Ele perdeu o tempo da bola, ia saindo com bola e tudo, mas deu presente para o Kurcevic. E a gente pode dizer, Nilson, que hoje o Cauã é uma peça fundamental desse meio campo do Fortaleza, né? É um volante seguro, é um volante que não se precipita no passe, tem bom poder de marcação e o principal, ele tem chegada à frente com qualidade. Tem passe, tem virada de jogo, então é um volante que mais se assemelha àquela tentativa que o Vojvoda vem buscando desde o início da temporada. Tá mexendo o Maracanã. Eu acho que quem tá preocupado aí. Momentinho, só eu, o cabeção. É a torcida do Fortaleza. Olha o Marinho. Desceu alta velocidade, o goleiro saiu. Marinho por cobertura. Deu um presentaço pro Léo. Por que a preocupação? Por que a preocupação? Porque 1-0 aí não garante muita coisa no momento, não, né, Tom? 1-0 Fortaleza tá passando só com o placar apertado, né? Não, apertado, deixa eles. Vai dar se tiver uma bola marota. A bola marota, aí eu vou te contar, meu amigo. Olha o Testinha. Mexeu o Maracanã, o Herbert. Daqui a pouquinho ele fala porque o Pio manda na frente. Mexeu o Maracanã. Bola tocada para o Testinha, foi para o chão. Vamos lá, deixa pronto. Vai. Vamos lá, entrou camisa 11, Índio. Saiu camisa 10, Patuta. O técnico Júnior Cearense está bem aqui pertinho de mim, falou. Vamos para cima, vamos atacar, a gente precisa empatar esse jogo. Colocou um atacante num homem de meio, colocou um atacante. O Patuta é um meia mais cadenciador, né? É aquele cara do passe, é um pouco mais lento. Então ele coloca um homem de mais velocidade para tentar dar mais força, potência ao Maracanã, que roda a bola, troca passes, mas em nenhum momento chegou à área do Fortaleza. Então a tentativa dele é para dar um pouco mais de potência nessas jogadas, de velocidade, que é o que estava faltando com o Patuta, que também não articulava. Campeonato Cearense é na TVC. Realização, governo do estado. Cuidar das pessoas, avançar o Ceará. E a bola vem para o Cauã. E só um detalhe nisso, eu não sei se o torcedor lembra ou tem conhecimento, mas o Patuta, ele é irmão do Daniel Sobralense, ex-jogador do Fortaleza. Exatamente, Daniel Sobralense. Grande Daniel Sobralense. Falar em Sobral, a turma de Sobral está acompanhando a nossa transmissão. Vai a luta o Fortaleza, Moisés. Zé Welles entregando para o Escobar, vai na linha de fundo, jogou. Kevin, Moisés, gol! Tricolor! Numa jogada de alta velocidade! O Moisés estava livre, a bola começou com ele, Zé Welleson, o Escobar vai na linha de fundo, dava para o Kevin, para o Moisés na perna direita, toca para o fundo da rede aos 14 minutos, faz o segundo do Leão, aos 14 minutos do segundo tempo, Moisés, de novo, toca para o fundo da rede agora, 2 para o Lion, 2 para o Leão, 0 para o Maracanã, homem mau. Rima comigo, galera do Leão. SSS. É gol do Moisés. De novo. É o segundo. Aço, aço, aço. E é gol do Tricolor. Ele é o homem da tábua. É, Moisés, Moisés. De novo, Tom Alexandrino. 2 para o Fortaleza. 0 para o Maracanã, Tom. Troca de passes, dinâmica, facilidade de infiltração, espaço também. Esse é o Fortaleza que o torcedor está acostumado. A troca de passes até a construção da finalização, com precisão do Moisés, ela é digna de Fortaleza que o torcedor ficou habituado, acostumado. Se falávamos que 1-0 ele era perigoso, o 2-0 ele dá mais tranquilidade para o Fortaleza trabalhar a bola e o mais importante, tentar recuperar a confiança que estava perdida nos últimos jogos. Gol legal, Márcio Torres! Gol legal, vindo da linha de fundo, nenhuma infração e o Fortaleza marca o seu segundo gol de forma legal. No agregado 3-1 para o time do Fortaleza, o Leão está bem perto das finais do Campeonato Cearense. Mexeu o Vojvoda, o Herbert Lemos. Mexeu, 3 alterações durante as comemorações aqui. O Bruno Pacheco, camisa 6, entrou no lugar do camisa 33, Escobar. Vamos lá. Olha o Marinho,
Olha o tricolor que é o terceiro. Marinho dominou. Partiu o Cauã. Na frente, Luceiro. Tira Zé Augusto. Volta a bola para o Cauã. Tricolor está no ataque. Tricolor quer acertar a pontaria, quer mais gol. A torcida também. A bola para o Dudu. Completa o Herbert Lemos. Ainda não dá porque o Marinho dentro lá, da grande área. Agora sim. Vamos lá, agora tá mais tranquilo. Caleb, camisa 10, entrou no lugar do 7-7, Kevin. E o Machuca, camisa 39, entrou no lugar do Moisés, o artilheiro da noite com 2 gols. 3 alterações e o técnico Júnior Cearense já prepara mais 2 aqui, daqui a pouco eu falo. E a bola pro Marinho, vai para o tricolor. Marinho vai tentar limpar, pode até bater na perna direita. Nas proximidades da meia-lua, reclamou falta. É falta ali na frente do gol. Falta em cima do Marinho para o tricolor. O Rogério chegou por trás. Ali bateu o braço na cabeça do Marinho. As modificações do Voivoda, do Alexandrino. Vamos para o jogo. Bruno Pacheco, Caleb, Machuca. Caleb, ele é considerado titular, né? O Kevin fez um jogo ok, fez um jogo bom, dinâmico. Finaliza aí com uma assistência aí para o Moisés. Então entra o Caleb para ganhar mais ritmo de jogo. Pacheco é o titular. Foi poupado do primeiro tempo porque tem Clássico Rei também no meio de semana, importante pela Copa do Nordeste. E aí a questão do Machuca, que é um jogador que ainda está em zona de crescimento. Em alguns momentos o Voivoda testou o Machuca caindo pelo meio, ficou contra o Retrô, com uma espécie de 10 articulando, caindo ali pelos lados. E agora ele volta em tese para esse momento, para a sua posição de origem, que é ali em velocidade, pelo lado esquerdo, para tentar dar uma dinâmica diferente. É o Fortaleza aí oxigenando os seus lados do campo também. 17 minutos jogados. Uma falta ali para o time do Fortaleza nas proximidades da meia-lua. Preocupado o goleiro Léo Recife. A torcida do Leão acende ali as lanternas dos celulares. Quando o Júnior Maracanã vai botar para o jogo o DT. Vai colocar o número 8, o Iago Barbosa, o Dendê e também o 23, que é o Alan Ferreira. Muita paciência, o Herbert Lemos nas modificações. Enquanto a torcida do Fortaleza faz a festa na Arena Castelão. Campeonato Cearense na TVC. Apoio Cultural Rejunta Mix 100% qualidade. É da nossa terra, é da nossa gente. Vamos às modificações. Rogério vai embora. E o DT vai... Sai o Mandacaru, sai o Rogério. Entram o Iago, Dendê e Alain. E tem um também que está fora ali, o zagueirão está saindo aqui fora. Vou já confirmar o número dele. Daqui a pouquinho você confere as modificações. 19 minutos. O Fortaleza tem uma falta que leva muito perigo para o gol do Léo Recife. A barreira fica quase ao lado da marca do pênalti. 19 minutos e 20. Marinho posicionado, Zé Welleson também. Maria mais ali para colocar, para escolher o canto. Zé Welleson na pancada, na bomba. É cobrança, expectativa da torcida do Lion. Vai para a bola, o Fortaleza bater a falta. Partiu Marinho na perna esquerda, colocou! Golaço! Castelão, Marinho cobrando falta, bate no ângulo do goleiro Léo Recife, sem nenhuma chance para o goleiro do Maracanã. Marinho na perna esquerda, ele bateu no canto esquerdo do Léo Recife, parece que colocou com a mão. Marinho para o tricolor, faz o terceiro, aos 20 minutos agora. Fortaleza 3, 0 para o Maracanã, homem mau. É gol do Marinho. É gol do Marinho.
aço, aço, aço e é gol do tricolaço. E um gol em grande estilo, Tom Alexandrino. Um golaço de precisão de quem realmente estava necessitando desse gol para buscar essa retomada de confiança. Não sei se é coincidência, mas quando o Marinho chega ao Fortaleza, o gol da retomada dele de confiança foi contra o Libertad na Sul-Americana de falta. E hoje, da mesma forma, não sei se pode representar uma retomada, mas ele é um jogador que precisava desse gol para ganhar confiança, para voltar a desempenhar o futebol que ele sabe que está faltando. E, principalmente, o torcedor cobra é porque o torcedor entende absolutamente que ele pode ser esse cara fundamental para o Fortaleza. Torcida faz a festa na Arena Castelão. O Herbert Lemos, confira as modificações. Olha o Dedê. Vai pro time do vamos Maracanã. Vamos lá. Marinho tá... Opa! Bola na frente pro Luceiro. Sai Léo Recife. Só que ele deu presente pro Marinho. Saiu errado o goleiro do Maracanã. Cauã. Zé Welison pede calma. Recebe aqui pelo meio. Manda a bola pelo lado esquerdo. Bruno Pacheco, que entrou no lugar do Escobar no segundo tempo. Ele avança. Tocando pro Caleb. Aliás, o Machuca pelo lado esquerdo. Machuca é o homem do drible. Zé Augusto manda para fora. Arremesso lateral, 22 minutos. Será que dá agora o Herbert? Vamos lá, confirmando. O zagueirão que se machucou foi o Igor Roberto. E entrou no lugar dele o camisa 23, Alan. Alan com a número 23. Saiu também o Rogério, entrou o Tentê. O índio já tinha entrado. E o Júnior Mandacaru foi embora. Já já a gente confere quem entrou no lugar do Júnior Mandacaru. Bola entrou tocada para o Iago no lugar dele. O Iago. Iago Barbosa. As modificações do Júnior Cearense. O Dedê ele era titular, né, no início da competição. O Pio ainda tentando adquirir ritmo. Ele era o reserva. Era o Dedê e o Rogério, a dupla de volantes do Maracanã, né? Iago Barbosa é um volante que joga mais à frente, um meia. Então ele tenta reforçar e dar uma oxigenada naquele meio campo, que é onde perdeu espaço o Maracanã dentro do contexto desse segundo tempo. Então ele dá uma reforçada naquele meio campo para tentar recuperar essa bola mais rápido, para ver se consegue chegar ao campo de ataque com maior qualidade, com mais gente no ataque. Iago Barbosa que entrou agora. Manda bola para o Dendê. Zé Augusto vem pelo setor de meio campo. Um chamamos de Dendê, outros Dendê. Mas está na ficha técnica Dendê. Na bola aqui Espanha. Pelo lado direito. Quem está na Espanha? Paulo Franklin, muito obrigado, acompanhando o Lyon desde Madrid, na Espanha. Manda um abraço aí pro pessoal daí. Meu irmão, é o Metralha, é o Décio, o Cleison e o Micael no Quintino. Cunha, bom de bola. Você ligado no YouTube da TVC, o nosso muito obrigado. Fortaleza, depois de 3 empates, aliás, o Fortaleza nos últimos 5 jogos... empatou 3, perdeu 1 e venceu o outro. Fortaleza, que tem um jogo, tem, aliás, o Maracanã. Falei aqui o Maracanã. Por falar em Maracanã, o Vinícius Canidé pede atendimento médico. Jogo está parado. Maracanã, nos últimos 5 jogos, ele empatou 3. Venceu o Floresta e perdeu para o time do Floresta. Venceu o Floresta e foi eliminado. O Vieira em Mossoró estava rezando quando estava de 1-0. Mas agora pronto, a reza dele mexeu. Fez defeito. Alô, Vieira, aquele abraço. Com a informação, Herbert. Vamos lá, entrando o camisa 88, Lucas Sacha no Fortaleza, saindo o 17, Zé Welison. Jogador ali do Maracanã no chão, rapaz, machucou a mão. Assim que ele caiu, ele já gritou ali pedindo atendimento médico, já está levantando. Aproveitar o momento radiadora. Juliano Wanderson está em Vancouver, no Canadá, está acompanhando a gente pelo YouTube. Pessoal de Parambu também mandando muita mensagem aqui no WhatsApp. E o povo lá de Marabá. Alô, meu Marabá, um abraço para a turma de Marabá no Pará, todo mundo acompanhando. O Águia, que tá na... o Águia de Marabá, que é meu time, está na semifinal do Campeonato Paraense, viu, garotinho? Está na terceira fase também da Copa do Brasil. Fortaleza na terceira fase, Ceará também na terceira fase. E aqui o Pio. Aos 25 minutos, vai bater a falta para o Maracanã. Levantamento dentro da grande área. O toque de cabeça do Tite. Joga para fora, manda para o escanteio. É escanteio para o Maracanã, que perde pelo placar de 3-0. O jogo de ida aconteceu
na Arena Castelão, Maracanã 1, Fortaleza também 1 no agregado, 4-1 para o Leão. Leão vai chegando às finais do campeonato cearense. Leão vai em busca do hexacampeonato inédito. Vai bater escanteio, Pio. Vai levantar na área, na perna direita, bate fechada, bola na boca do gol, sobe. Tira de cabeça, Cauã. Rebote fica com o Maracanã, testinha. A marcação do Machuca. A bola vai para a lateral, ganha a cabeça lateral. O Maracanã ali pertinho do assistente número 1, Renan Aguiar. Eu falava que o Fortaleza nos últimos 3 jogos empatou com o Botafogo, com o Maracanã e com o Retrô. Eliminou o Retrô nos pênaltis. Depois de 3 jogos, a última vitória foi lá diante do Fluminense do Piauí na Copa do Brasil. Aí voltando a vencer o Leão. Zé Augusto levantou, sai do gol para defender João Ricardo. Diga o Neymar. Em Londres, Diego Alcântara. Vocês são internacionais agora? Não, aqui Diego Alcântara, homem mau. Manda alô para Fernanda, assistindo direto de Londres. Torcedora do Lion, muito obrigado. Soares, da Alu Gabe. Raul, o Bio, muito obrigado. Alô, Bio! Não é o Pio, é o Bio. É o mundo todo e o Antino diz que está bombando. E tem uma falta, o time do Fortaleza. Zé Augusto em cima do Bruno Pacheco. 26 minutos e 50, quase 27 minutos do segundo tempo. 3 para o Fortaleza, Moisés 2 vezes e Marinho. Um belo gol, um golaço de falta. Tem golaço de falta, Tom Alexandre? Tem, rapaz. Então foi um golaço. Aliás, gol de falta é artigo raro hoje em dia, né? Olha ele de novo aí. Então quando a gente vê um gol dessa qualidade, dessa precisão, a gente venera mesmo porque está cada vez mais raro nós observarmos gol de falta. Aquele contra o Liberdade foi, para mim, um golaço foi também. Golaço. Não tem mais batedores, né, de falta. Vigo e outro aí. Novamente o Fortaleza. Agora é do outro lado, é pela esquerda. O Marinho foi lá na direita, agora na esquerda. Marinho e Machuca. Preocupado o goleiro Léo Recife. Vai para a bola o Leão, quem sabe o quarto gol. Partiu Marinho na perna esquerda, bate na barreira. Tira Zé Augusto. Fica com o Cauã Rodrigues. 18 anos, tem um garoto. Se destacou no Goiás, inclusive jogando na Série A do Campeonato Brasileiro. Fortaleza foi lá e adquiriu. Rebate aqui atrás o Alan. Vem pelo meio, Testinha não domina, perde para o Cauã. Dudu avança. Fortaleza quer mais. Bola vem por dentro. Caleb ameaçou. Que boa bola para o Machuca. Bate em cima da zaga. Tira Zé Augusto. Ele devolve para o Fortaleza. Cauã, Marinho, o Dudu como opção, por dentro tem o Sacha, bola na frente, era para o Sacha, não domina, recuperação do Maracanã, o Cevic chegou com tudo e o Marcelo de Lima Henrique marca a falta. É arbitragem até agora, Márcio Torres. É, tranquila, né, levando ali na conversa, né, agora aplicou o cartão, né, corretamente, há poucos minutos ele aplicou um cartão aí para o banco de reservas, mas não deu para observar para quem foi. Mas está levando tranquilo, os jogadores também estão colaborando, né? Sabem que é um árbitro que foi FIFA e corre muito em cima do lance, apesar de ter uma idade já avantajada, né? 52 anos, mas está tudo sob controle. Tudo sob controle na arbitragem, Márcio Torres. Falou, tá falado. Guilherme manda na frente, já tenta para o Índio, melhor para o Dudu. Toca para fora, ganha arremesso lateral, Maracanã. Renilson. Diga. É, lá é, na Arena Castelão, o Clésio Salles, nosso diretor de imagem, né, Zildo? E o Luciano Filho, né, que era o narrador lá no Castelão, hoje é uma mulher que faz esse trabalho também ligado, né, na nossa transmissão. Homem mal, o Maracanã está nas cordas. Já foi. Eu acho que ele está no carro, Thiago, e faz é tempo já, no segundo tempo, viu, amigo? Ó, na Suíça. Tiago, manda um alô, homem mau. Tiago, na Suíça, vai lá, bicho. Curte vida lá em Riba. É, se você pagar hospedagem, passagem, tudo de graça eu vou. Meu dinheiro só dá pra ir em Colinas do Maranhão. Diga o Herbert. Entrou camisa 21, Matheus, e saiu o camisa 30, Pio. Pio deixa o campo pra entrada do Matheus. Quem tá acompanhando a gente também é o Tony Arruda, grande cinegrafista. Ele, a sua patroa, Dona Cleide, lá em Caucaia, assistindo a gente. Alô, Tânia Arruda, meu grande parceiro, aprendi muito. Tudo que eu sei hoje, o pessoal disse que eu sou meio carioca, foi com Tânia Arruda, viu? Grande figura humana. Campeonato Cearense é na TVC. Apoio Cultural Hidrotintas.
desde 1977, o máximo em tintas. Olha o levantamento, a bola é de bicicleta! Lucero de bicicleta na marca do pênalti, vai para fora do gol, para a linha de fundo. Você mandou alô para o Tony Arruda, vereador, grande cinegrafista, e não mandou para o Miguel, o pica-pau, por que o Herbert Lemos? O Exídio está perguntando. Flávio, presidente do clube da Petrobras, também ligado. Manuel Aguiar, né, ex-árbitro, Federação e CBF, todos ligados aí na transmissão. Carmozinho assistindo aonde? Em Portugal. Alô, Portugal. Quero abraço. Muito obrigado, Eric Rodrigues Talita em Portugal. TVC para o Brasil, o mundo, e o Fortaleza vai em busca do quarto gol, Marinho. Que boa bola na frente para o Caleb. Para o Lucero antes dele. Chega para defender, ele é o Recife. Fortaleza vai tentar ampliar cada vez mais. Não está satisfeito, Tom Alexandre. Quer controle, mais. Controle absoluto do jogo, né? O Maracanã, de fato, ele está preso às cordas, não consegue reagir. E quando tenta trocar passes, rapidamente entrega essa posse de bola. Está desarrumado, realmente. Está tentando ali um gol de honra, de fato. Mas não chega, não consegue nem chegar à área adversária. E isso faz com que o Fortaleza se propicie ainda mais para explorar o contra-ataque. Aquela história que a gente falou, 1-0. Por mais difícil que fosse, ele iria obrigar o Maracanã a se expor. Se expondo, Fortaleza jogando com espaço, Fortaleza ele tem muito mais precisão. Tanto que foi de onde se originou os dois gols. E poderia ter feito mais também. Então o Fortaleza que está absoluto no jogo. E tem um detalhe também importante. Qual? 5 gols de diferença podem trazer aquela vantagem numa final contra o Ceará para o segundo jogo ser do mando de campo do Fortaleza. No momento, quem tem a vantagem? Por enquanto é Ceará. Exatamente. Por enquanto é o Ceará com maior na última partida com porcentagem. O mando de campo. Exatamente. E o Fortaleza quer mais. 3-0 no placar. Depois de 3 jogos, a última vitória diante do Fluminense. Olha o Marinho. Isso. Passava para receber, a bola não foi para ele. O Sacha vai para além de fundo. Campeonato Cearense na TVC. Apoio Cultural Cegás. Faça como milhares de cearenses e conheça o gás natural canalizado da Cegás. É muito mais economia para sua casa ou seu comércio. Para o Maracanã, vem aí a Série D do Campeonato Brasileiro. Já começa no dia 28 de abril. Maracanã está na Série D, primeiro jogo com a América de Natal. Depois o Potiguar, da terra do Vavá, do Homem Mau. E o terceiro jogo é com 13 de Campina Grande. E Renilson, é importante você falar sobre essa representação do Maracanã, né? Porque apesar de nesse momento estar caindo na semifinal, cai de pé. Porque tem um calendário forte de uma Série D de Campeonato Brasileiro, tem uma continuidade de trabalho júnior cearense, uma equipe organizada, uma equipe que dentro das suas limitações e até onde conseguiu, atingiu o seu teto de duelar com Fortaleza, apesar da frustração, da tristeza que fica pela eliminação, até pelo peso do adversário, eu acho que fica a lição também de uma possibilidade de uma Série D de Campeonato Brasileiro que pode entrar muito forte o Maracanã. Vão fortes o Maracanã na Série D, o Ferroviário na Série C, que foi eliminado pelo Ceará. Ceará vai pegar o Fortaleza, já dá para dizer? Ô, rapaz, claro que sim. Olha o Fortaleza, chega lá, tira. É que tu gosta de brincar, né, cara? Bola lá pelo lado esquerdo, era para Vinícius Canidé, perdeu, cometeu falta. Massano de Lima Henrique em cima do lance marca. Vale ressaltar que na próxima quarta-feira, Clássico Rei, 9:30 da noite, mando do Fortaleza, Fortaleza e Ceará. Falta aí em cima, Renilson, do Caleb. Diga! Estou em Ribeirão Preto, sou cearense e torço pelo Ceará. Ligado na narração de vocês. Abraço. Quem? Abraço do Caio César, que não é o nosso Caio daqui. Caio César, gente boa. E o nosso Caio César também é gente boa. Não, digo, pois é, o Caio César. Lá do meu Aracati, né? É, só tem gente boa em Aracati. Esse é Caio com K e César com Z. Vai pra bola, o Fortaleza. Levantamento do Caleb, chega pra tirar. O Léo Recife, falta em cima do Léo Recife. Campeonato Cearense na TVC. Apoio Cultural. Ramacom, há 22 anos, ajudando você a construir sonhos. Luciano Filho tá ligado, a turma da Ramacom também. Falta ali em cima. Aliás, o árbitro não marcou falta, marcou falta em cima do Kosevich,
no Léo Recife. Tomás Jefferson, manda um alô para quem? Ô, Mimal, manda para o Tomás. Aonde? Aqui em Londres, Inglaterra, tá ligado? Gildevan também tá ligado, só aqui na Iracema. Na praia de Iracema. É. Não, Jardim Iracema. Jardim Iracema. Jardim Iracema, quem tá ligado é o Fernando. Nosso amigo Nacélio tá lá no Conjunto Planalto. Grande Nacélio, Nacélio Barbosa, nosso amigo. Tá com o secador na mão, mas não dá mais. Não adianta. Meu neto Murilo tá ligado. Olha o Vinícius Canidé. Vai descendo para o time do Maracanã, entrou na área, vai pintar o gol de perna direita. Bate na rede pelo lado de fora. João Ricardo foi nela. Só que a bola vai para fora, vai para a linha de fundo. Tentou chegar o Vinícius Canidé. Não pegou bem na bola. A gente falava que o Fortaleza vai enfrentar o Ceará na próxima quarta-feira, 21h30, aqui mesmo na Arena Castelão. Depois pega o Vitória antes do primeiro jogo das finais. Aí pega. Pega o Ceará, depois pega o Vitória no dia 23, no outro sábado, às 8h30, na Arena Castelão. E o Maranhão lá em São Luís no dia 27 e no dia 31, o primeiro jogo das finais do Campeonato Cearense. Você quer falar em corredor polaco, né, amigo? É, agora no ar. É um teste para o Vojvoda, para o Fortaleza. E está voltando a vencer depois de 3 jogos. Finais do Campeonato Cearense, uma cobertura especial da TVC. Também do YouTube da TVC. Aguarde as finais do Campeonato Cearense aqui. Índio. Falta para cima dele. Falta para o Maracanã bater. Testian está por ali. E mais um pouquinho atrás. Aí a falta em cima do Índio. Ô, Nilson. Diga! Tiveram 3 situações, né? Eu achei que dentro do jogo mesmo, que o Zé Augusto tá num duelo particular com o Machuca, né? Olha, a gente observa aí, ó, já é a terceira vez que o Zé Augusto rouba a bola do Machuca, que ele dá uma provocada, traz uma irritação a mais. Tá um duelo à parte entre esses dois jogadores ali pelo lado direito. Tem a falta o time do Maracanã. Pio não tá na bola. Iago vai pra ela. Partiu de perna direita, uma bomba, bate para a linha de fundo, é só tiro de meta para o Fortaleza bater. TVC Esporte Clube, 11h30 da manhã com o Herbert Lemos. De 11h30 a 1h da tarde. O Homem Mau endoidando todo mundo. E você também. Quem acompanha e a Loura TVC também. A Loura, Homem Mau, Casal 20. Aí. E Renilson. Aí é brincadeira, né, amigo? Viu coladinho ali vocês, o Bola 5, né? Comigo, Jaime Pastore, João Ayrton, Brandão Júnior, Nilonso Facundo, toda quarta-feira às 10h30. E a bola pro Fortaleza. Vem pro Caleb, dentro da área. Chega para tirar, tira lá atrás, Guilherme. Pode sair jogando com o Iago aqui pelo meio. Ele domina, não tem ninguém na frente. Testinho tem como opção. Vai pro chão o zagueirão do Maracanã. Marcelo de Lima Henrique disse que não houve nada. Vamos à informação. Vamos lá. Sobre esse duelo aí do Zé Augusto com o Machuca, o Machuca tem muita paciência, viu? Porque o que o Zé Augusto tava falando no escutador de rádio do Machuca nesse segundo tempo inteiro, desde quando o Machuca entrou, lógico. E o Machuca fica na dele, calado, e o Zé Augusto ali, ó, só azucrinando. O Machuca tentou uma jogada de efeito agora há pouco. Aí é que eu vi o mesmo. Aí gostei, rapaz. Machuca é tranquilaço, viu? É. Denilson, esse lance aí, eu acho que houve falta, né? Lá o jogador ficou caído. E o Guilherme. Levantou a bola. Guilherme. Houve falta e o Arthur não deu. E a bola pro Fortaleza, Caleb na cara do gol! Pra fora do gol! Perdeu o gol! Não pode perder, homem, mano. Não, faz falta. Mas ele poderia fazer mais 2 gols para ir na vantagem contra o Ceará em termos de mando de campo, né? Que daria sim. Dá. Por falar em mando de campo, explica melhor para a torcida do Fortaleza. Lá vem ele. Quem? Atenção, corações acelerados. Corações acelerados nesse momento. Vai entrar Pikachu! E vai, homem mau. Entrou o Pikachu. Entrou o Pikachu.
Enquanto não tem o gol do Pikachu, ele rima a entrada do Pikachu. Aí é, faz a festa. Marinho saiu, não foi o Herbert? Marinho saiu. Aos 40 minutos. Já já o Tom vai comentar porque o Iago Barbosa domina. Testinha. Partiu para receber Zé Augusto. É o Maracanã. Maracanã que vai colocar todas as suas forças nas disputas dos jogos da Série D do Campeonato Brasileiro. Vai com força em busca do acesso. Vinícius Canindé. Matheus Maranguape pediu. A bola fica para o Fortaleza. Vem aqui no setor de meio. E a entrada do Pikachu. Entrou tarde o Pikachu. Ou não, o Vojvoda deixou mais um pouco o Marinho para fazer as pazes com a torcida tricolor. É para dar um pouco mais na quebra do ritmo, né? Para colocar o Pikachu na reta final de jogo também. Até para ir tentando assimilar cada vez mais o resultado, o elenco, rodar, girar, dar um descanso no Marinho também. Foi um jogo, talvez, de ressurreição para o Marinho com a torcida. É importante isso, você dar mais minutagem dentro de campo para o jogador. E aí o Pikachu ele vai muito mais só preencher aquele espaço, né? Porque ele atua ali pelo lado direito. Campeonato Cearense na TVC. Apoio Cultural KGS. Presente na sua vida. Caleb. Quem fala aí, Homem Mau, no YouTube? Ah, Samuel Ramon manda um alô, Homem Mau. Diretamente de Medellín, na Colômbia. Bom, belo país, hein? Torcendo pelo Lion. Rodrigo Fernandes, sabe onde? Em Belém do Pará. E pra variar, Thiago Costa. Bora, Homem Mau. Cabeça de jaca podre. Ok, obrigado. Olha o respeito. Cauã. Tite. Boa bola pro Machuca. Vem aqui pela esquerda. Botou velocidade. Foi bloqueado. Chega para tirar o Maracanã. E ali, bem pertinho, o Matheus. O Matheus vai se complicar. Olha aí o Matheus para o Zé Augusto. Iago Barbosa, 42 minutos e 30. Matheus, marcação do Tite. Como é que falta o Tite? Renilson. Diga, Márcio Torres. O fato chama atenção. Vamos ter as finais do campeonato. Geralmente, às vezes, os clubes nas finais querem árbitro de fora, né? Mas eu pelo trabalho que a arbitragem cearense vem fazendo, nos bons trabalhos, o VAR funcionando plenamente, eu creio que, com certeza, a arbitragem vai ser local. Eu até acho que o Marcelo Lima Henrique deve apitar, talvez, o segundo jogo. Eu então, também acho. Eu acho que, não sei se é a opinião de vocês aqui também, que a arbitragem vai ser local. Esperar que os clubes pensem dessa forma e valorizem a arbitragem local, porque eles têm feito um bom trabalho. Iago Pikachu bateu o arremesso lateral rapidamente. Bola para o Cauã. Desce o tricolor, Pikachu levantou o braço, Cauã perde a bola. Você chamou o Herbert? Não chamou. Vem Zé Augusto. Combate ali do Cauã. Engraçado que o Cauã lá no Goiás jogava de meia. Agora o Vojvoda está usando ele como segundo volante, não é? É, ele é um 10 de origem. Né? Na base do Goiás e até por alguns jogos em que ele foi relacionado para o Goiás na Copa Verde e na Série A também do ano passado, ele era um meia. Só que hoje, quando você faz a transição da base para o profissional, não necessariamente, principalmente quando a gente fala de meio campista, ele vai na sua função de origem. E o Cauã, por ser um meia de origem e ter recuado para essa volância, dá mais qualidade. Vou dar um exemplo aqui, o Caio Alexandre. Sim. O Caio Alexandre ele era um meia de origem na base do Botafogo. E aí, naturalmente, quando se profissionalizou, se transformou num volante. E aí dá mais qualidade para ele, que marca, sai para o jogo, tem capacidade de chegar. E o Cauã tem muita consistência no meio campo. Ao meu ver, hoje, Renilson, volante titular no Fortaleza. É verdade, ganhou a posição. Ganhou a posição no começo da temporada o Cauã. E o outro que se destaca, inclusive, da seleção da Venezuela é o Kervin Andrade. Bola para o Iago Barbosa. Guilherme. O Maracanã tenta descer, tenta fazer o gol de honra. Bola tocada de novo aqui pelo meio. Iago Barbosa, Zé Augusto. Combinação de gostinho do interior com a sofisticação da cidade grande. Padaria Matuto, fundada em 2008, tem como principal ingrediente a satisfação em atender e surpreender com os nossos sabores irresistíveis. Edinardo, vizinho do nosso amigo Horácio, tá ligado? Na Messejana, grande Horácio. Alô, Edinardo. Forte abraço, amigo aí da Aerolândia. Abraço a turma. Cleiton Monte, lá na Aerolândia. Léo Maia também tá acompanhando o nosso trabalho. Muito obrigado. É um mito, mito, né? Digo, Herbert.
5 minutos de acréscimos aqui no Castelão. Primeiro tempo 13, agora sim. Está de bom tamanho, Márcio Torres? Está de bom tamanho, não tivemos grandes problemas no segundo tempo. Mesmo que pesou aí na decisão do árbitro, aí foram as substituições, né? Que é em média 30 segundos para cada substituição. Mas na prática, às vezes passa de um minuto. Acho que está de bom tamanho. Olha o Pikachu, que boa bola, Caleb! Sensacional defesa do Léo Recife. Manda para o escanteio quase. O quarto gol na bola do Pikachu, Caleb girou. Lembrei quando jogava a bola, ele bateu pro gol. E o Léo Recife manda para fora, mandou para o escanteio. 45 minutos, vamos aos 49. Escanteio cobrado. Vem para o Índio. Manda na frente, Bruno Pacheco recupera. Volta para a defesa. Agora João Ricardo. Pandolé, conhece? Roberto Rodrigues. Panda. E o Mão do Cabo. Do Cabo, Manduquinha. Grande operador de ar. E o Hernandes ligado na transmissão. Você sabe o que vai acontecer amanhã às 8 da noite, horário de Brasília, na sede da entidade da Comebol em Luque, no Paraguai? Já vou explicar. Olha o Machuca, boa jogada. Linha de fundo. Chega para fazer o corte e tira lá atrás. O Alan. Vem na saída de bola para o Dendê. Amanhã, 8 da noite, horário de Brasília, na sede da Comebol. Vai acontecer o sorteio da Libertadores e também da Comebol. Eita, primeiro pote só tem nada mais, nada menos que o Boca Juniors. Fortaleza está no segundo pote. Olha o Maracanã! A bomba de fora da área passa para fora, para a linha de fundo. Ô Renilson, diga. Só um detalhe em relação ao mando de campo, né? Que falávamos sobre o Fortaleza precisar fazer 5 gols de diferença, né? Hoje o Ceará tem saldo de 13, isso é classificação geral, tá? O Ceará tem saldo de 13 e o Fortaleza tem saldo de 12. Com o quarto gol, 4 gols de diferença, empata no saldo. Só que em gols marcados, o Ceará fez mais. Por isso que o Fortaleza precisaria de 5 gols de diferença para ultrapassar o saldo de gols do Ceará numa final, para ter essa vantagem, essa pequena vantagem, né? De ter o mando de campo e mais torcida no segundo então, jogo. Então, há 2 gols para isso, né? Exatamente. Faltam... Desde que não tome nenhum. E faltam 3 minutos para acabar. Chega Matheus, recupera na investida do Bruno Pacheco. Alan, Iago Barbosa, sai jogando o time do Maracanã. Vem descendo com o Matheus. 3 jogadores, né? Bloquearam ele. Ele passou liso. Dominou. Na frente tem um Índio do lado esquerdo. Domina. Vai puxar para o pé direito. Pedalou. Na meia-lua. Bateu de pé direito. Ele deu um presentaço. Voltou para o goleiro. Presente para o goleiro João Ricardo. 48 minutos. Vamos dar mais uma passada no canal YouTube. Você ligado no chat. Daqui a pouco, porque o Pikachu vai para a área. Perdeu, Pikachu. Se atrapalhou, perdeu. Vai, homem mau. Alô, Marcos. Muito obrigado. Tá ligado, bem ligado, hein? Antônio Carlos, também aí na Rocha Lima. Eita, Marquinhos K. Que torce aí pelo time do Fortaleza. Tá ligado. Ok. O treinador Júlio Araújo Fernandes, né? O neném aí. A turma do Racha da Petrobras. Pessoal do Racha da Petrobras. Eu gostei quando você falou da faculdade, não é? Da FANEL, né? Da FANEL. Faço parte dela lá também. Dá para me inscrever lá? Vamos colocar a sua inscrição lá, com certeza. Lá na Serra, né? O Edson Souza, né? Que também é da FANEL. Tá ligado aí. Exídio, Marquinhos. Exídio Nelson. A Germana também. Vamos falar que faculdade estamos comentando. É a faculdade da vida. Eu não posso falar no ar, né? Olha a bola para o Cauã. De perna direita, manda na frente. Chega para tirar, tira Guilherme. Vem dominando para o Maracanã. Tenta avançar para o campo de ataque. Dendê domina, não tem ninguém. Índio. Volta a bola, 49 minutos e 30. O Fortaleza está nas finais do Campeonato Cearense. No dia 31 de março e 7 de abril. As partidas decisivas do Campeonato Cearense. Fortaleza em busca do hexacampeonato. A TVC vai estar fazendo uma grande cobertura, tanto no jogo de ida quanto no jogo de volta. Germana, nossa diretora de programação, já avisou. A Moema confirma. A nossa presidente Moema. Quando vai acabar? Pita Marcelo de Leme Henrique. Vitória do Leão. 3 para o Fortaleza. 0 para o Maracanã.
Vojvoda vai cumprimentar o Júnior Cearense, que fez um grande trabalho novamente à frente do Maracanã. Maracanã na Série D do Campeonato Brasileiro. Vai forte o Maracanã e o Tricolor nas finais do Campeonato Cearense. Está aí a revelação. Substituto do Caio Alexandre, já disse Tom Alexandrino. Vamos para a Arena Castelão, para o campo de jogo. O Herbert Lemos. Vamos lá. Vamos ouvir aqui o Marinho. O Marinho está chegando aqui para falar com a gente, falar dessa partida importante. Ô Marinho, decisão, Fortaleza agora na decisão, jogo importante, você conseguindo marcar um gol. Né? É verdade. Boa tarde a todos aí. A gente conseguiu sair com a vitória. O primeiro jogo foi um jogo muito complicado, que a gente criou bastante chance. Eu fui um cara que criei tantas chances, desperdicei muitas. Mas talvez se eu tivesse feito gol no jogo passado, talvez seria o melhor em campo, né? Mas é fato que quando você não marca, você sempre é o cara que foi mal no jogo e tal. Mas a minha preocupação maior é aquilo que eu apresento no meu treinamento. E a comissão reconhece, os meus companheiros reconhecem. Então, hoje, mais uma vez, tive a oportunidade, graças a Deus, consegui marcar. E a gente saiu vitorioso. Aí, obrigado, Marinho, pelas informações. O Fortaleza na final. Vamos ver se a gente consegue conversar com algum jogador aqui do Maracanã. Vamos lá, vamos chamar aqui o Renilson. Vai aí que eu vou conseguir puxar algum jogador do Maracanã aqui. Tudo bem. Enquanto você fala, público pagante 24.493. Público total 25.281 torcedores na Arena Castelão para uma renda bruta de R$ 272.860. Eu só queria aqui desses 272.860, gente, que eu tô, só queria 60. Aí, chuta! Aí dava para ir para a Suíça. A Suíça é tudo. A Suíça lá é bem baratinho. A Suíça é a pessoa que... Sim, mas qual a notícia que você disse que ia dar aí? Sim. Hã? Da Fabel? Não, da Fabel não. De amanhã. Não, eu falei o sorteio. Da Libertadores, Sul-Americana, né? Sul-Americana amanhã. Vai, o Herbert! Enquanto vamos lá, rapaz. Eu não sei se tem pra escutar o gritando do Pio aqui. Eu tô bem de grito, viu? Vamos ouvir o Pio. Pode esperar. Pio, Maracanã termina o campeonato cabeça erguida, né? O que você avalia essa competição? Rapaz, eu avalio positivamente. Uma equipe pra quem dava que ia brigar pelo rebaixamento, de repente chega numa semifinal, surpreende todo mundo. É como eu falei no jogo passado, nós não surpreendemos a nós mesmos, assim, a você. Muitas de vocês da parte, não são todos. Que muitos também daria, que a equipe poderia ficar até no meio do caminho, mas assim, nós confiamos em cada um, né? Parabenizar todos que fazem parte do Maracanã por ter alcançado um feito tão grande, que é em 7 jogos ter conquistado um título interior, né? E ter chegado a primeira vez de uma semifinal. E eu creio que o saldo é positivamente, agora é descansar um pouquinho, né? Focar agora no brasileiro que vai vir no próximo mês. Parabenizar a equipe do Fortaleza, a equipe do Ceará, que vai fazer mais uma final, um clássico rei, que vença o melhor. Aí, grande Pio. Pio é uma figura, viu? Todo sucesso do mundo ao Pio. E a gente fica por aqui nessa decisão, né? Alguém tinha alguma dúvida? Aí o homem mal sempre disse, vai dar manjadinho. Aí os que jogam pra torcida disse, não vai. Vai dar Maracanã. Olha aí o que aconteceu. Deu aí. Deu clássico rei na final, manjadinho como sempre. E vai ser jogo grande, né? E como o Pio falou, parabéns toda a turma do Maracanã. Quem não acreditava que chegaria tão longe, chegou. E agora a gente vai se preparar aí para as finais de campeonato, né? Eu volto com vocês aí que eu vou ter que correr para a TV, porque daqui a pouquinho, 9 horas, tem tudo sobre esses jogos aí de Ferroviário e Ceará, de Fortaleza também, Maracanã. Daqui a pouquinho no TVC Esporte Clube, às 9 horas da noite. Um abraço para todo mundo. Valeu. E só que amanhã, no programa TVC Esporte Clube, você pode preparar já o presente para quem acertou o placar. Eu não vou falar todos, você perguntou para todo mundo. Só que amanhã, no programa das 11h30, tá tudo guardadinho aqui. Quem acertou o placar, e você vai dar um presente. Já pode passar no shopping, que está aberto até 10 horas. Compra logo o presente. E amanhã a gente vai fazer a entrega, tá bem? O Herbert, parabéns pelo trabalho, rapidinho, meu amigo. Rapidinho, o Moisés foi escolhido o melhor jogador da partida pela Federação Cearense de Futebol. Tá certo. Valeu. Os melhores momentos
Parabéns ao Herbert, abraço ao cinegrafista que acompanhou o Herbert, o Leandro Silva. E você está vendo os melhores momentos, o Alexandrino. Foi um bom jogo, Tom? Foi um jogo onde Fortaleza ele conseguiu se manter praticamente 100% do tempo com esse poder de finalização, esse poder criativo. Cobrávamos o Fortaleza não apenas a questão do resultado, né? Mas um pouco mais de tempo de desempenho. A gente não pode dizer que Fortaleza ele não vinha criando, ele não vinha tendo oportunidades nos jogos anteriores, contra o Retrô, contra o Maracanã. Só que pesa demais a falta de efetividade, pesa demais quando isso impacta no resultado. Então você acaba vendo por uma outra ótica, por uma outra perspectiva. Ah, Fortaleza está caindo de rendimento, não consegue mais entregar. São acidentes de percurso normais e naturais de temporada. Só que você precisa avaliar o contexto. Quantos jogos o Fortaleza vem cometendo esses erros? Então, faltava a efetividade. Hoje conseguiu. Apesar de ter um início ali ainda um pouco de desconfiança, né? Perdendo gols. Eu acho que na mesma proporção dos jogos anteriores, mas o importante é fazer o resultado. A partir do primeiro gol, Fortaleza, a sensação que eu tive foi que teve um pouco mais de tranquilidade para trabalhar a bola, trocar passes, ser aquele Fortaleza que o torcedor exige, ser aquele Fortaleza que o torcedor ficou acostumado da temporada passada, de um pouco do início dessa temporada. Então eu acho que tudo isso passa pelo resultado. Criativo ele vinha sendo, só não vinha conseguindo ser efetivo. O Fortaleza criou nas partidas anteriores, diante do Botafogo, 25 oportunidades, diante do próprio Maracanã, no jogo de ida, 20 oportunidades. E hoje, homem mal, o ataque do Fortaleza funcionou. Funcionou e bem, né? 3-0, eu acho que alguém ganhou no TVC Esporte Clube, né? Placar, Eilo, tudo bem, a queda não, certo? Ó, só para dizer pro torcedor, deu a lógica. Primeiro jogo, do Manjadinho do Maurinho, Fortaleza e Ceará. Segundo jogo, decisão, Ceará e Fortaleza. 70%, primeiro jogo, torcida do Fortaleza. E 70% como mandante o Ceará na final. Ok? O Fortaleza mandante no primeiro jogo. Tem 70%. Ceará no segundo jogo. A única vantagem é o mando de campo. No mando de campo, só isso. Quem venceu o primeiro jogo joga pelo empate. É com a maior torcida, né? Não tem esse negócio de empate. Não, quem venceu o primeiro jogo joga pelo empate. Sim, sim. Pode matar no primeiro jogo. Sim. E do que você citou aí, a vantagem é para quem? Em termos de torcida. É para quem joga primeiro ou para quem joga o segundo? Aí é nos dois, meu amigo. Hoje é domingo. Ficou em cima do muro, né? Não, amanhã é segunda. E o Moisés? Moisés voltou a marcar, se decidiu. Voltou e foi o melhor jogador em campo, não é isso? Na melhor cobertura do Manjadinho aqui, ó, na decisão, hein, Moema? Aqui na TVC, garoto! Márcio Torres e arbitragem, Márcio Torres. Renilson fez um bom trabalho, né, sobre coibir a violência, usou muito o gogó, como se diz, né? Então, conversou muito com os atletas, anulou dois gols. O VAR, em comum acordo, resolveu anular os gols. Mostrou que o VAR tem funcionado nesses jogos agora finais. Não, tivemos mais de dois cartões. Tivemos uns 5 ou 6 cartões, né? Então ele fez um bom trabalho, os assistentes. Algumas faltas ele deixou de marcar. Não tivemos lances de expulsões. Tivemos dois lances de pedido de pênalti, mas ele mesmo já dizia que não era pênalti. Então Marcelo Lima Henrique e o seu pessoal que trabalhou aí no campo fez um bom trabalho, está credenciado para as finais do Campeonato Cearense e de parabéns à arbitragem da Federação Cearense de Futebol. Começamos bem cedo com o nosso pré-jogo, Germana Pinheiro, Homem Mau, muito obrigado a você pelo carinho, pela audiência, pessoal do YouTube, no Ceará, no Brasil e no mundo. Nossa próxima atração esportiva, TVC Esporte Clube, 9 da noite, amanhã, 11:30 da manhã, TVC Esporte Clube, semanal de 11:30. Até 1 da tarde. Obrigado a todos. Campeonato Cearense é na TVC. Futebol é cultura, é arte, é pura emoção. E também vai rolar campeonato na televisão. A TVC faz história, 50 anos com você. E vai dar de presente o Cearense na TV. Futebol na TVC.